Começando o PrimoCast, o podcast oficial do Primo Rico. No programa de hoje, a gente vai falar sobre como você pode se manter motivado, estudar, trabalhar e conquistar as suas coisas, vivendo uma vida extraordinária no seu potencial máximo. Caraca, a gente vai falar tudo isso mesmo. Será porque... que dá? Caraca, que promessa é essa? Potencial máximo. Lembra muito o Clóvis, que o Clóvis fala que você tem que viver no seu potencial no talo. No, no talo. talo, no talo né? Né? Do que vale <laughs> uma vida. Né? Bom, uhum. é isso. Essa é a promessa do episódio. Vamos Beleza. lá. Beleza. Né? Aliás, o que será que faz com que as pessoas desistam de alcançar o seu potencial máximo? Hum. Cara, eu tava preparando uma live ali junto com a Maíra e a gente chegou hum. a uma conclusão interessante, né? Hum. Que eu falei assim: meu, eu não achava que eu podia emagrecer, mais, é impossível, de já desistido. Eu e lembro aí... desse seu papo aí, eu falei assim, cara, eu acho que não dá mais pra mim. É. E hum, aí ela falou hum. assim, cara, é quando as pessoas desistem que eu entro. Caraca, é, Que forte tem muito isso. a ver com o propósito que do legal. business dela. Que é quando a pessoa já desistiu dela mesma, eu vou lá e eu entro. E tem gente e que desistiu né? de você mesmo, né, cara? Não, tipo, é. em várias áreas. Total. Pô, no negócio. É, pô, será que eu nunca vou dar certo? Será que eu nunca vou conseguir? A vida adulta será... vai chegando e você fala: ah, cara, tarde demais. É... Pô, tem que pagar a conta. Vamos, vamos aterrizar, pô, né? Cara o cara relógio... cai naquela, naquela ro... como que é? Rodinha de... Roda Cam... dos ratos. Isso, e... eu Só que mais. o cara, assim, sabe, o cara, ele vai, pô, tentou vários negócios, não deu certo. Aí montou um negócio, quebrou. Aí tá endividado, fala: Meu, será que não vai dar para mim nessa vida? É a única que eu tenho, né? Enfim, às vezes as pessoas desistem delas mesmas. O que hum. faz alguém não só não desistir, como continuar e prosperar. É, Vamos falar sobre isso hoje. Ah, claro, né, gente? Assim, Para não ficar nesse papo completamente esotérico, né? É, só motivação não basta, é preciso agir. Por isso, a gente está hoje aqui com Evandro Guedes, que é empreendedor, professor, chairman da Alfa Com Concursos Públicos né, e, segundo ele, acima de tudo, um educador de pessoas que pensam grande. Uhum. Seja muito bem-vindo, Evandro, finalmente! <laughs> Fala, Thiago. Prazer é meu, cara. A gente já se conhece há um tempinho, né? Eu costumo dizer que a gente viu o seu crescimento. Eu gosto muito de você pessoalmente, né? Eu, eu, quando eu venho no podcast, assim, eu venho para contribuir mesmo. Eu tô muito feliz de estar aqui. Conheci o Kaique, pô, gente fina pra caramba, é. o Kaique. Cara, tem um cara que parece muito Kaique, né, meu irmão? cara, foi falar aqui. É, na verdade, o Monark parece com ele, né, cara? Isso, né? sem falar isso, tá, gente? Na hora. Hashtag é. parece pode crer. É, é, exato. Se encontrar o Kaique na rua, não fala, nossa, você parece o Monarque. Fala, nossa, cara, o Monarque parece com você. Ele é vai ficar feliz. É. E, cara, a gente já fez algumas resenhas, se encontrou já no. pô, lá na época da Faria Lima. Deve fazer o quê? Quatro anos, talvez? É, um pouco mais, né? Acho que 2016, 2017, né? Você tá... isso, olha aí. Sim, você tava no início. Você, é, eu... sim, você tá bem mais maduro, tá bem mais bonitão. Eu, eu achava a primeira vez que eu tive, eu falei, nossa, cara, o Thiago Negro, meninão, né, cara? Você tava com aquelas calças de moletom mais apertada é... mais farinha <laughs> mano E aí eu fui lá na XP, você super me... É, super me tratou bem. A minha equipe inteira ficou encantada. Porque a gente está acostumado com o ecossistema e quando a gente te encontrou, eu, eu lembro que você perguntou assim para mim: aí, aonde você coloca a sua grana? Eu falei: rapaz, eu já invisto tem um tempinho, eu já tava calejado ali. É, muito é. Aliás, quando terminar aqui, a gente vai falar sobre de novo. A pergunta per... não mudou. Eu vou né? te fazer a, a pergunta mesma pergunta: onde você coloca a sua grana? Porque agora o Grupo Primo atende investidores. Oh, então, vamos legal. conversar depois ah, vamos disso. Sim. É uma consultoria de verdade. Mas, né? ô, Primo, é só os amigos aqui ou dá para. Os primos também podem. É verdade. A gente, a gente também pode atender os primos investidores. A uhum. gente tem hoje a maior consultoria de investimentos do país. Boa. Tá? A Boa. maior consultoria de investimentos do até país. estourar um negócio aqui. É, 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 e a gente está abaixo do radar, agora a gente vai começar a falar sobre a nossa consultoria de investimentos. Né? A gente tem mais de 300 consultores de investimentos. É, e a gente pode ajudar você que é investidor. Se você quiser ser atendido pelo grupo primo, obviamente, você já precisa ter um patrimônio mínimo, né? A gente começa a atender a partir de 100 mil reais. Você pode clicar aqui no link da descrição, colocar seu nome, responder algumas perguntas e o meu time de consultores vai entrar em contato com você. Sem conflitos de interesses. Ou seja, a gente pode atender você, você pode investir pela XP, pela, pelo BTG, pelo Safra, pelo Santander, pelo Itaú, não importa onde você investe. Nosso consultor vai te atender. E qualquer taxa que você pagar para corretora, você não paga mais, porque agora essa taxa ela volta para sua conta. Eita! Essa daqui bom, é a hein? grande diferença do modelo. É. Tá bom? Clica aqui e aí a gente vai falar com você. Espero ajudá-lo, né? É, e vamos lá, né? Ah, e recado aqui: não deixa de curtir o vídeo, por é, favor. Importante. Clica no botão de curtir, se inscreva no canal e vamos começar nesse papo que, olha, o Evandro precisou se mudar para o Faville, para gente gravar esse podcast aqui, cara. É isso. Né? Aí. O, é. Você, só que assim você, é, eu não sei como eu poderia te definir. Né? Assim, eu sei que você tem várias caixinhas, né? Você primeiro é um cara é, super disciplinado, né? É, pô, é um cara da porrada. Parece que é um cara com é, testosterona alta, assim. É perfil <laughs> dominante, porrada, pá, é isso que eu quero. É. Ponto, acabou e vai para cima, né? Também já te vi dando aula, assim. Você é, deu aula por muito tempo. Não sei se você ainda faz isso ou fazia. Né? Você dava aula em cursinho né? para o é, pessoal que vai prestar concurso para virar policial, né? Assim, o concurso e tal. Você é um empreendedor também, né? Você tem uma empresa que, poxa, ficou super grande também. E é, é um cara também super família. Né? Você está me falando que você pô, foi batizado, mudou para cá, sua filha também tem engajada no projeto, pô, você tem a sua esposa e tudo mais. Então, cara, me conta um pouquinho assim de o que você faz hoje. Pra gente depois voltar. E aí tentar entregar a promessa do podcast. Show de bola. E assim, Thiago, eu vou fazer um 360 rápido, mas você quer ver uma coisa legal? Ó, eu cuido, eu vou contar a história aqui, mas eu cuido da primeira fase da, da vida do cara, né? Que assim, pô, o cara tá. O brasileiro médio, o que, que ele ganha, cara? Mil, mil, e pouco, dois mil reais. E, pô, o cara passa no concurso, cara, vai ganhar 15 mil. E eu não falo, não é porque eu estou no, no, com vocês aqui, não. Eu falo, cara, pega uma assessoria bacana para aprender a investir. O cara sai de 2, 3, vai para 15, 20. Hoje a gente tem o quê? Deslumbra? 400 H100. mil alunos que já passaram pela minha mão, que passaram no concurso, tá? A plataforma tem que 8. Passaram no concurso? É, tem 8,5 milhões de alunos acumulados ao tempo na plataforma. Então a gente tem aquela base ativa, topo de funil todo mês, dá 120, 150 mil pessoas ali que tem interesse. Eu estava até falando para o Regis, que é, é meu videomaker, é o meu Caíque lá, que é o seguinte. É interessante porque eu sou do outro lado da rua e agora eu tô pulando para o outro lado da rua para cá e as ruas se conflitam, tá, Tiago? São 20 milhões de pessoas com potencial que não olham empreendedorismo. A galera fechou a cabeça para passar num bom concurso, que o Brasil é uma máquina disso. E aí, como é que eu cheguei lá? Bem, eu sou filho de motorista de táxi, mas é costureira, sou de Barra do interior do estado do Rio de Janeiro, vizinho do Ramires, que é, foi da seleção brasileira. Também veio do zero o um, Ramires, gente fino moleque. E cara, minha única saída foi estudar. Então, eu fiquei oito anos estudando. Depois disso, passei em 12 concursos. E não, não precisa ser nada diferente, cara. Eu sou aquele cara que é, me dava mal na escola, é, fui alfabetizado tarde, reprovado, recuperação, dá tudo errado. E estudei, não parei. Como você falou da Mayara, né tem algum momento que alguém entra na sua vida e resolve. Eu também tive meus grandes amigos, ah, os grandes mentores que me ajudaram. E eu fui cria de um curso lá no Rio de Janeiro, chamado Academia do Concurso. Não tinha dinheiro para pagar, pobre é assim. Então, você vira monitor, limpa a chão, arrasta a cadeira. Aí precisa, além de, de perguntar na bolsa, precisa dar aula, não tinha passado de nada, comecei a dar aula. Aprendi que o senhor me deu o dom da, ora, da, da oratória, então eu falo bem Aonde eu entro, eu domino muito o palco. E aí passei em 12 concursos públicos, 2005, 6, 7, e Saí passando no monte. Polícia Federal, Rodoviária, Departamento Penitenciário Federal. Passei para Promotor de justiça na primeira fase, passei para ser oficial de justiça, aí escolhi ir para o Paraná. Quando eu cheguei no Paraná, eu descobri que tinha uma, uma outra paixão, né? Eu falei, pô, cara, eu estou trabalhando um dia, fogo três. Só que na época eu era policial militar, fazia duas seguranças, trabalhava no táxi do meu pai para complementar a renda. Sábado eu ia para a academia do concurso, então eu rodava 130 quilômetros para ir para a capital. E, pô, a minha esposa sempre do meu lado, né? A gente está casada há 26 anos. E eu fazia muita coisa. De repente, a gente foi para o Paraná, a minha filha pequena. E eu trabalhava um dia, folgava três. Eu falei, cara, o que eu vou fazer nos três dias? Eu vou pular do prédio? vou Não, vou fazer alguma coisa. E aí foi a primeira promessa que eu fiz. Eu falei, nunca mais fico pobre na minha vida. Dia 14 de setembro de 2000 e... De 14, dia... 14 de setembro de 2006 foi o primeiro CDB que eu fiz. E, por incrível que pareça, 17 anos, eu nunca passei um dia sem juntar dinheiro. Um mês sem juntar dinheiro. Todos os meses eu aplico. E aí eu passei, aluguei uma sala... Eu, eu tenho certeza que você passou essa fase do empreendedor novo. Aí eu fui lá e comecei a dar aula nos três dias. Descobri que o oratório era bom, mas não tinha professor, Thiago. Então eu dava aula de... Você quando... era professor? Ah, de algumas matérias, tipo administrativo, constitucional, penal, processo, leis, a administração, economia, contabilidade, português, trânsito... Algumas, tudo. né? É. Aí a matéria que eu não sabia. Pô, ninguém sabia nada. Só você estudar durante o dia e dar aula à noite. Que terra de século entre filho e rei. Pelo menos estudar alguma coisa, né? E aí foi andando, fui achando os professores, aprendendo a empreender... E, cara, é, aí deu aqueles starts, por isso que eu falo que Deus opera muito na minha vida em todos os sentidos. Inclusive tá aqui, eu acredito que, é, que, é, que é, é, é obra, é mover de Deus, né? A gente vai chegar lá. E aí, cara, eu vi uma transmissão de Harvard em 2008, falei, cara, um dia dá para vender um troço na internet. Esquece a internet, era a telesala. Não tinha internet, era aquela internet, um caí que é muito novo, não vai lembrar. Telesala? Era que... telesala, que cara. Que é isso? Era cara? É, parece coisa de velho, né? Era <laughs> tipo, via satélite. Uhum. Uhum. É, LFG da MAS, até o doutor, uhum. a, a, que, o, os dois que eram fundadores lá, morreram. E, pô, eu tenho um carinho muito grande que eles me alavancaram também. E aí, o que, que eu fiz? Eu falei, cara, um dia vai dar para vender esse troço aqui no Brasil. Aí eu peguei uma folha sem folhas de papel. Eu achei um site chamado AgriPoint, que era um site de negócio de, de boi, essas coisas. Falei, ah, cara, se fizeram um site para boi e estão vendendo aula lá dentro, dá para fazer para concurso. Hum. Só que não rodava as aulas na época, né? Então era impossível você rodar um streamer ali. E aí eu desenhei né, o site, fiquei desenhando uns dois meses e mandei lá para o Porto, Porto Digital de Recife. Tava começando. Não tinha a menor noção. Só entrei em contato com eles, me cobraram 30 mil que eu também não tinha para pagar o site. Aí eu dei a entrada de 4 mil e depois via como é que fazia. Eles foram construir o site, o site voltou. Quando voltou, eu já tinha um estúdio, já estava gravando, mas tudo na gambiarra, né? A gente não conseguia botar duas horas e meia. Aí eu falei, pô, eu vou pegar quatro horas de aula de um dia, vou reduzir duas horas e meia, não tem perda de conversa fiada nem nada da sua aula. E fiz cinco blocos de meia hora, que hoje é padrão para todo mundo do segmento. Eu fui copiado do padrão. Aí, cara, aí, o Thiago, aí não me pergunta. O carro veio, me atropelou e passou por cima. Eu não consigo explicar muito o ecossistema, porque do nada. Eu era servidor público federal. Né? Trabalhava um dia, folgava três. Nos três dias, eu trabalhava feito um louco. É, os colégios eram três colégios, muito tipo ângulo aqui de São Paulo. Era um colégio muito conceituado. Os caras viram que eu estava crescendo. A, na, mas não estava ganhando dinheiro, não. Tá? Lavava, passava, cozinhava, dava aula. Pô, um início terrível. E os caras tinham um contratum da escola. E chegaram e falaram, Pô, você não quer tocar concurso público com um contratum da escola? Eu estava com uns 250 alunos. Eles queriam tirar as despesas e, uhum. e aproveitar. Entrei nas escolas. E aí, quando eu entrei, eu comecei a fortalecer o processo da internet ensinando outros professores a darem aula. Mas não existia internet ainda, tá? Existia um site, Gambiarra. Que ano que era isso? Isso era 2000, final de 2009. Não, vem, não funcionava. Aí eu falei, cara, esse negócio não vai vender. Caramba, Kaique, você não vai acreditar, mano. Foi 6 de agosto de 2010, vendeu R$13,80 de um módulo. Eu falei, rapaz, vende. O troço vende. Essa é sensação é muito boa, né? Tipo, nossa, mas funciona, né? Pô, mano, eu falei, caralho, se vendeu 13 reais, pensar pequeno e pensar grande, dá o mesmo trabalho, igual eu diria Jorge Paulo Lema, vai dar, vai dar boa, uhum. né? Aquela paixão do primeiro empreendedor. E aí, cara, os universos colidiram. Ó, tô lá em Cascavel, no Paraná, né? Pega a linha do tempo. E aí, um dos sócios do colégio falou o seguinte: ah, cara, é, eu vou trocar o sistema de ensino. Mas eu nem fazia parte do colégio, não, né? Aí eles vieram para São Paulo, o Manuel Amorim assumiu, abriu educação, que a família Ativita pegou a, a abriu mídia e dividiu abriu mídia, tava com muita briga com o governo então eles pegaram a Atica, a Cipione e o Anglo e transformaram, é, colocaram ali abrir o IPO, foi um IPO gigante de 1.6 bi, salvo engano em 2012 que eles fizeram 2011. Então, esse daí foi o maior fumo da minha vida <laughs> Ah, aquele tombo lá? Foi é ah, verdade Eu conheço o Jot2 de tudo lá <laughs> Eu conheço algumas negociações, inclusive a do Flávio. Eu, tava, eu, todos os é, é, eu vi o dia do choro, mas eu não vou falar aqui. Não, depois te conto, mas, <laughs> Dia da reversão do Ebit. Da, conseguiram Deus. passar despesa e Ebit, tá incrível. Os caras são lindos. Aí, cara, o <laughs> que, que acontece? Uma, bacana a história, os caras são, são heróis. Aí chegaram lá aqui uh, e foram trocar a. Uh, o sistema de ensino. Aí o, a galera sempre acha que eu tenho potencial para alguma coisa. Aí contaram umas histórias aqui porque assim, para investidor, né, é, ainda mais para fundo de private equity, essas coisas, ou quando estão querendo vender, a galera conta o que é verdade, conta muita é mentira. E aí falaram: "Pô, tem um garoto incrível, que tem um potencial danado", que era eu, que nem eu sabia que tinha potencial. Uhum. também não acreditava muito que dava <laughs> para ser isso tudo não. Aí os caras falaram: ó, Evandro, a gente contou e eles na hora abriram uma vertente de concurso e como eles estavam comprando muita gente depois do IPO, criaram a tese de concurso público que dava para crescer. Aí eu vim para São Paulo, mas não tinha a menor noção do que se falava para um, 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 um conselho de administração. Eu nem sabia que existia conselho de administração, nem sabia que existia a palavra CEO. Uhum. tinha a menor noção. Aí me jogaram lá e eu falei com a paixão, né, empreendedor falou com a paixão. Eu falei, oh, o Brasil é assim, é uma, uma zoeira. Então, são 26 estados do Distrito Federal, são, é, hoje nós temos mais de é, 14 milhões de cargos ativos no Brasil, nos mais de 5 mil municípios. E aí eu contei a estrutura, e é assustador, quando você olha a estrutura do serviço público brasileiro, Mano, é assustador. É muita grana rodando para todo lado. E é muita Cara. gente o volume. Você pega concurso igual da Caixa Econômica Federal, tem 1,5 milhões. Depois você pega um concurso do Banco do Brasil, tem 1,5 milhões. Mas passa 2 mil, o que você faz com o resto? Tem que fazer alguma coisa com a galera. É, é, é público. E aí eu contei essa história, eles gostaram. E instauraram, a, a empresa estava toda, é, é assim, uma startup, pô, não tinha nada, não tinha plano orçamentário, não tinha nada. Aí eles foram em Cascavel e falaram, cara, a gente gostou da empresa, então a gente vai voltar daqui a quatro meses para fazer um do e diligência. Aí, pô, foi no Google, falei, que merda é isso, né, cara? Era tudo muito novo. Aí a gente aprontou as escolas, aprontou o online, fizemos o, o, o business plan direitinho e a gente descobriu, né, YouTube, Google, a gente descobriu o AdWords, a gente descobriu como é que fazia. E aí, o Tiago, quando eles foram ver a gente, faturava 20 mil por mês, Seis meses depois, faturava 200 e pouco. Quando eles efetivaram a compra em dezembro, outubro de 2012, faturava 365 mil por mês. Aí nós fomos avaliar. Então, e... Aqui você tinha um negócio, aqui era Alfa Conja. Não, aí era Alfa Concursos Online, tá? Alfa Concursos Online. Aí você tinha esse business que faturava lá 20 mil, depois foi lá, faturou 200 mil, e aí teve uma empresa que entrou de sócia. Isso. Qual a empresa que fez aqui? Abriu educação. Aí abriu educação, entrou de sócia no seu negócio, comprou uma parte, uma fatia do. Comprou business. 51%. Ah, então comprou o controle do negócio, você continuou tocando e continuou crescendo. Beleza, essa é a foto até agora. É. Ah. Aí, aí dali foi muito rápido. Porque a gente entrou para o universo corporativo é a mesma coisa. Pô, você tem. Quanto tempo você está no mercado? Qualquer um que colar em você, você vai grudar a expertise, vai decolar o cara. A gente coloca abrir educação e logo na abrir educação a WhatsApp tinha sido vendida também. Aí, pô, você está do lado do Flávio, o que, que eu fazia? Eu ficava quieto, juvenil, o Flávio já tá, tinha sido vendido por um bi, a gente por 14,9 milhões, o evaluation nosso. Então eu só ouvi. Então 14,9 fiquei... milhões. Ah, eu recebi 5 milhões, Thiago. Uau. Aí eu peguei 5 milhões, olhei pra Tati e falei assim: cara, a gente recebeu 5 milhões, cara. Pobre é foda, né? Aí o que, que a gente faz? Porque eu não gastava dinheiro até então. Só que, olha só, dando um, um volta, eu, eu comecei a juntar dinheiro em 2006. Então eu não parei de juntar. Eu juntei em 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, só que foi 2012. Quando eu recebi os 5 milhões, eu tinha, sei lá, cara, meus investimentos davam uns 600 mil. Falei, cara, eu tô juntando, tem 600 mil, eu recebi 5 milhões. Aí os donos da escola, volta na escola, lembra da escola? Que não foi o business vendido, que foi o online. Os donos da escola me chamaram, eles gostam muito de mim. E falaram, pô, Evandro, você não quer comprar parte da escola? Falei, lógico, cara, porque aqui dentro de um tempo. Você vê as escolas físicas, é sabe? Nossa, eu vou virar dono de escola, pô, sou filho de motriz de táxi. Aí, quanto é? Ele falou, ah, aqui não tem, do diligência tem nada não. Aqui não é na amizade, é o que você tem, mais 170 de 10 mil. E, Mentira. porra, mano, mas você vai levar os 5 milhões mesmo? Sério... Aí eu falei, cara, tá, se você separa um dinheiro pra comprar uma SW4 à vista, <laughs> 2010, que eu não queria financiar nada, e eu posso comprar mais umas coisas? Aí, Thiago, final de 2012, ó, vamos voltar lá, você vai gostar dessa história. O amigo meu, lá no Serviço Público Federal, ficava enchendo o saco com o negócio de jogo digital, que já apostava, eu nunca gostei disso, tá? Eu não faço nada que não é seguro, apesar de eu investir em ações, que eu considero que é o mais seguro do Brasil, isso, troço, não tem nada mais seguro para mim. E inclusive sou eu, eu tenho parte do meu dinheiro na XP. Não tem muito, não, mas eu tenho mais dinheiro na XP. Oh. E a gente leva bastante para lá. E aí, o que, que eu fiz em 2012? Eu falei, ah, eu vou fazer alguma coisa que gera risco. Aí eu comprei alguns bitcoins em 2012. Comprei oh. 100 e depois 93. Oh. <laughs> e nunca vendi. Oh. Oh. <laughs> e eu abro toda... É. Não, vamos fazer uma conta aqui. Então. Você comprou quase ah, nem... 200 bitcoins? Não, é, vou mas fazer uma conta era 26 aqui. Ó. Oh, vamos lá. <laughs> ó, um bitcoin. Não, aí começou. Então, obrigado, obrigado não, por ter vindo falar com a gente, tá aqui, mano. Ó. Sabia que era isso. Temos aqui mais ou menos, mais ou menos 127 é, 127.201 e 47 centavos. Vezes 100. Tem os, 100 não, vezes 197, tá? Um. Em, 193. É. 193. Então, olha só, vai dar aproximadamente. Esquece que o Evano está aqui. Tá supondo bom. que isso fosse verdade. Vamos supor que é verdade. Vamos supor, assim. Dá um... Aqui assim, ele pode perder esse Bitcoin a qualquer momento tipo, porque é um ele pendrive. Pode ele perdido, pede no mar, se assim, o governo quiser, pô, assumir, não existe não tem mais, mais. Não existe mais. 25 milhões de reais. É, mas não é nem próximo do ativo da companhia, né? <laughs> então é bem grande. Então, é é a história tá ficando boa. Vamos continuar. Vamos continuar. Aí. Aí o que acontece? Na época, quanto, quanto que era? Tipo, 26 cê... dólares, depois 28 dólares. Quanto que deu, na Parabéns, época? Cara. Então, Parabéns, cara. Na... Ah, Parabéns. Quanto que o dólar? Não, mas o dólar estava 2,22. eu acho. Nossa, eu aí. tenho anotado lá. Ela gastou mil reais para dois. Não, mas assim, no, no, não adianta então. falar assim, porque, por exemplo, eu estava conversando com o Regis ali eu estava ensinando o Regis como é que faz empilhamento de ação. Falei, esquece o valor da ação. Né? O valor não importa. O que importa é o tempo e a quantidade de ação. Porque ele vai pagar dividendo. E até que não pague... É, é o que vale é o empilhamento. É igual Petrobras. Eu, compro, eu comprei em 2007, 2008. Era fundo, depois passou. A... Era fundo, de... não tinha aplicativo. Então, é assim, eu sempre fui muito cara ao tempo, e muito pé no chão. né? Os projetos eu sempre acho que vai demorar para desenrolar. Eu não acho que dá para ficar rico rápido. Não é assim que as coisas funcionam. Eu não compro nada financiado, não gosto de comprar. Eu sou um cara muito chato para essas coisas. Mas, ah, cara, deixa eu só voltar só uma coisa no pato do Bitcoin ah. aqui. É... Eu sabia que você ia 20, 20, foi 26 dólares, você pagou 26, 26 dólares. 26 dólares. Você Dois e pagou em 25 mil dólares, Quake. É, foi o que sobrou. Do... 5 mil dólares. Foi o que sobrou do dinheiro. 10 mil Pô... reais, né? Porque é. a partenaria era quase um um 10 mil reais, Kaique. Viraram 25 mil reais. É bom, tá bom. Acho que fez um. Foi, foi uma boa escolha. O, o Lucão até tá passando mal oh, lá. Cara, eu, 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 eu nunca esqueço meu dinheiro nesse tipo de coisa. <risos> <risos> meu dinheiro, meu dinheiro eu sempre esqueço, né? Nos outros tipos de ações aí. Que so, sobrou no... uma Saraiva, Nunca vira isso. De... Cara, é Saraiva eu, eu participei da. Umas... Nossa. <laughs> eu, também, eu também participei de certa Saraiva, forma Eu tava na fusão a aquisição da Saraiva. Nossa, Nossa Senhora! Nossa! É. Assim, vai ser legal porque vai ter dois podcasts: vai ter esse e vai ter depois lá na sala. Caramba, cara. Não, é porque eu vivenciei. Podcast. Eu tava no olho do furacão, né? Assim, Nossa. eu era o bobo. Sabe o cara que fica sentado e fica vendo acontecer? Quem assumiu foi o Cláudio Lenzing que era CFO da Chili Beans. Mas... Como é que você me enfia um CFO, um CFO pra ser CEO? Vai dar ruim, né, mano? É, é... Mas, mas não parecia dar errado, né? Grandes lojas em assim, shopping, não, super não, caro, super vendendo livro, né? Desculpa, Kaique, eu tô gostando de você, mas era óbvio que tá errado. Não, venderam, não, não, venderam, venderam a, as lojas e a editora ficou. Só que 80% de que abastecia as lojas era da editora. Aí os filhos <laughs> da Sareva comprou e foi todo mundo pro exterior. Você ia dar o quê? Deu ruim. <laughs> Pô, mas eu tava lá, se você me perguntasse. <laughs> e aí, cara, a gente progrediu e a, a empresa cresceu, e a gente começou a abrir outras empresas pequenas. Meus sócios abriram algumas, igual o o imóvel. Eu, abri, eu, eu fui investir em alguns investidores anjos. Não, lá. Peraí, você estava lá em 2012. Aí você 2012. comprou as escola, a escola física. Ah, comprei a escola física. Foi é uma só? Eram três: Alfa Júnior, Alfa Avenida e Alfa Plaza. Um era pré-vestibular, médio, muito grande era o, era o ícone da cidade. O outro era nível médio, até o nono ano, e o, o primeiro era o dos pequenos. Então você começava a abastecer, essa assim, roda das escolas. Aí o que, que acontece? Como foi vendido? Pô, a gente vendeu o negócio online por 14,9. Eu falei, cara, beleza, mas eu vou te pagar isso aí, eu pago o que for, mas vamos tentar vender as escolas. E os caras mais velhos achavam que não dava para vender. Mas aí, como eles viram que um troço foi vendido, tipo, igual a garrafa d'água, uma empresa, falei, ah, vamos ajeitar isso aqui. E não é porque a gente está dentro da abriu educação que tem que vender para Abril, né? a gente descobriu um negócio chamado debit, descobriu o capex, descobriu um monte <laughs> de coisa, né, descobriu que dava para economizar lucro líquido. Aí a gente caiu no game. Aí a gente arrumou dois advisors gente boa para caramba e uma advisor a gente fina e a gente saiu oferecendo a empresa igual se oferece para todo lado. E o mercado de educação tava bom, porque porque existia assim a Quase corrida do resto. A corrida, não é, tinha a corrida também do Resta um Kaique. Ah. Que que é a corrida do resto um Que A Cognita fez isso, né? Sai, sai comprando tudo que dá, consolida ao mercado. E aí nós saímos batendo na porta de todo mundo e não é que três anos depois vendeu o cara. Oh, Eu acho que, salvo engano, por 94 milhões pro Eleven. Caraca. Caraca, e você era dono full da escola? Não, 20%. Ah, você tinha comprado uma parte da escola. É. Então, você, mas parte. você tinha pago, então, 5 milhões e 20% do negócio. 5 mais 10 de 170. Então você tinha pago isso daí, 5 mais 1,7, então 6,7. esse você vendeu no 20% de 90 milhões, 18 milhões. 18 pontos pouquinho. Então, 3x aí, mais ou menos. É. Tá bom, tá bom. 3 aí... é. anos, pô, tá bom. 3 é. anos, 3x, tá bom. Tá ótimo. Tá bom. Tá ótimo. Tá bom. Tá ótimo. Tá bom. Tá bom. É, aí já aí comprou <laughs> o quê com esse daí? Aí recomprou a parte dos. Que eram seis sócios da empresa. Aí nós recompramos a parte do Alfacom. Aí nós fizemos uma, uma mexida, né? A gente juntou os outros sócios, tinham três sócios que eram do colégio que fazia parte também da empresa da, da online. Aí eles saíram uhum. e nós ah, recompramos 2% da somos educação para ficar com o controle, que a gente queria o controle. Aí depois. Naquela confusão que foi somos para ser Croton, aí a gente não se deu muito bem no Conselho de Administração, não. Por quê? Porque toda a Croton, os caras são super 10 da Croton. Só que a Croton não estava acostumada com empresa que ela não tinha controle. A gente era o único pato feio um troço estranho, uma aberração no meio de uma empresa de educação que não tinha nada a ver com eles e que eles não tinham controle. Então, eu descobri que se você fosse eu e controlador, você entra numa sala de reunião e fala, agora eu não falo mais, mas a gente falava menos de besteira lá e virava as costas aí andando e os executivos ficavam bravos. <laughs> aí a gente criou o um caos, mas aí a gente só... Fica... Destrui a cultura no do lugar, né? É, assim. não tinha fit cultural, né? Não, não dava fit é assim. cultural. Aí, o que que acontece, mano? Eu tenho um péssimo ato... Agora, eu tô... Cara, eu voltei para o Evangelho, fiquei afastado um tempo, voltei, a minha esposa é evangélica desde 2018, eu sou de criança, mas, mano, deu muito ruim os podcasts, meu, cara, porque, assim, eu conto as histórias, pois que eu sou muito autêntico, né, mano? Então, eu sou muito amigo do Eduardo Bolsonaro, você viu aqui, você lembra do Cabo Soldado Invade o STF? Mano, ele tava junto comigo. E aí? Aí, que deu ruim. A minha esposa ligou pra mim, falou: você tá no fantástico, eu falei, impossível, tá no fantástico, o fantástico tá o primo rico, pô". Eu não tô no fantástico, é, mas tava com coisa ruim, né, cara? E tava não. Ele falou: "Não, cabo soldado invade o STF". Aí eu: "É isso mesmo, invade, porra". Mas na verdade não foi esse o texto. Né, eu falando que era impossível invadir, aí fizeram o corte. Aí começou a dar muito ruim assim, a, a imagem, a rabiscou nessas coisas. assim. Só que a Croton é hiperligada com o Só que a gente, não, pô, a gente não cometeu um crime e falou nada. E é nada. ligada também, assim, ela teve muito benefício do governo Lula, né, FS e tudo mais. Né? É, aí dava muito ruim. <laughs> Aí não é muito bem, É, né? não dava muito fit cultural, porque eu sou muito meritocracia, família, ah, religião. É. a Minha família é blindada, eu tô 26 anos casado, então lá tinha uns troços meio diferentes. Aí a gente dava muito conflito no conselho de administração, né? Eu sempre achei que tinha um ou outro, desculpa palavreado, uns pela saco, porque eles não entendiam o que estavam fazendo. A galera uhum. forma em Harvard, Cambridge, MIT, vem para cá, virar e treinar e assume um troço, não é você que veio do raiz. Então, o cara não entende da tua operação. O cara quer falar da tua operação, mas tô lá do outro lado do Brasil, lá no Paraná. Aí começou a dar fricção. Aí a gente descobriu também, Tiago, que se der muita fricção, dá muito ruim, dá muito bom. É só você ter paciência é, e tomar cuidado com é, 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 as Big Forte auditando. Você fica esperto que eles ficam trocando. Aí você faz tudo certinho, tudo na linha. Pega um bom CFO. Tudo certinho. Que aí a gente fez um M&A reverso, aí eu não posso falar o valor, porque eles assinaram o ah. um contato da... Entendi, ou seja, você pegou e tornou a situação tão inconvivível que eles falam <laughs> cara, vai embora. Eu pago o você quiser, tchau, devolve tá, e eu reverte vou te, &A. Eu vou te tá falar vendo? o dia que deu ruim. Ah. Os caras reclamaram da gente um monte, né? Falaram, cara, você é um ogro. Eu falei, mano, eu sou ogro, eu sou da parte da população mais pobre. Mas Olha, eu sou de eu seu, eu sou meritocracia. Meu pai me ensinou padrões sociais, de igreja, de religião e educação, ser mal educado. Tá? E, nossa, era, era um pouco mais quente que isso. É, é. Um Aí eu falei, imagina. Fazer, mano, o cara falou assim: então faz. Eu lembro que ele falou assim na mesa: é, a gente teve a discussão, meu sócio é muito bom, a gente combinou, né? tinha uma novelinha que a gente combinava. né? um, <laughs> um, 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 um desmaiava mesmo, que o Javé, que eu um abraço dele. Ele se desmaiava, o Javé, ele não entendia se a gente estava fazendo cinema. <laughs> O gente não tava. E o Jats, como veio da Europa, já era bem sem vergonha mesmo. O Jats topava tudo. E aí eu falei, Jats, eu vou fazer um negócio, vai surpreender, mano. Mas assim, faz cara de sério e finge que é sério. E a... Sério, mano. Aí os caras brigando com a gente. Os caras, então, bota na mesa aí. Falou uma palavra feia lá, então bota na mesa aí, faz o cheque. Aí eu fiz um dólar. Falei, cara, a gente é tão chato. Passa o controle pra gente e manda a gente embora. Mas o que, que você quer ficar com a gente? Ah, mas o caixa é gigante. Falei, não, o caixa não mexe, o caixa é religioso. O caixa, o caixa não pode mexer. Como é que eu vou trabalhar sem caixa? Como é que eu trabalho sem? Nem na vida pessoal eu tenho 11 vezes caixa, Evandro, né? O que, que é isso? Eu tenho um x para viver minha vida. Então eu tenho 11 vezes aquilo para viver. Então, como é que vive sem fundo de reserva? Só se for maluco. Não dá para viver. O eu, eu desequilibrado mental. Eu falo para todo mundo. E empresa também, mano, caixa mata a empresa. Pessoas, execução, estratégia de caixa. É quatro coisas que fazem as empresas crescer. Tanto que as minhas nove empresas deu tudo bom. Então a gente faz funcionar assim. E aí não saiu por um dólar. Uma cara, são muito bom. Uhum. Sal para pagar em 10, a gente vai acabar de pagar em será em 5, 6? Caraca. É. Então, aí você fez o maneira reverso. É daí que você teve aprendizado, né? De que se der muito ruim, pode dar bom. É, se dá muito ruim. Quando dá muito conflito de fit cultural, por exemplo, a WhatsApp. Para a essa... parte mais fraca, né? O elo mais fraco dá bom. <laughs> o elo mais desfavorecido, né? Por uhum. exemplo, a WhatsApp. Quando o Flávio saiu. Anota, eu tive... anota aí, porque. Eu tive a oportunidade. <laughs> é. É, é só, cara se você for o chato da mesa o, o inconveniente às vezes se você soubesse portar com a de uma inteligência emocional blindada nós somos cinco eixos cara cinco eixos financeiro um homem com um financeiro blindado por isso que eu dou valor a você não né, porque eu tô, você sabe que pô, há tempo te acompanha quem acompanhar é o Thiago, mano tá feito eu falo com meu moleque lá meu moleque estuda para concurso falam, mano, você parece maluco você ganha igual o promotor de justiça ganha 30 pau se já eu mandei para os promotores de. que são meus amigos lá de defensores do Ceará, falei, mano, segue esse cara aqui, que é o Thiago. Mas não segue, faz o que ele tá falando. Ah, mas eu não consigo juntar dinheiro. porra, renta no fundo do cara e para, fala, manda ele te interditar. Fala, ah, ó, deposita 10 mil todo mês para mim. O cara vai te interditar e, com o tempo, você vai preservar o seu patrimônio, porque os caras detonam o patrimônio, né? E eu, eu primeiro eu eixo o financeiro. Eu acho que um homem sem um financeiro estabelecido, por isso que eu, eu dou muita moral no que você faz, né? Eu, eu, eu respeito muito você. Primeiro, que eu respeito você, como eu acho que eu Eu acho não, tenho certeza. Eu sou o, o cara mais icônico assim do Brasil, porque tudo que você fala de dinheiro, você não fala para agradar. Você fala o que é real. Eu entendo de dinheiro, eu sei que você está falando bem. Então tem que ter base de dinheiro. Então você fica forte, cara. Mas você senta numa mesa assim, com grana, ixi! Ninguém esfola você, mano. <laughs> Nossa, é igual, é igual comprar Ferrari. Comprei uma Ferrari e eu descobri que Ferrari é uma merda. Sabe por quê? Ô, porque você tem uma Ferrari e eu quero comprar. E se eu falar, cara, tira 200, eu não vou tirar. Aí você tem dinheiro, fala, pau, não, não não quero pagar. Não vou vender a Ferrari. Você fala, eu também tenho dinheiro, eu não vou comprar. Mano, fica ali não compro, não compro, não compro, não compro, não compro, comprei e vou fazer vídeo. Não compro, não compro, não compro, não compro, não compro, não compro. Mano, você não consegue comprar porque fica dois caras com ego inflado. Porque você <laughs> tem firmeza na grana. O segundo ponto é desenvolvimento pessoal. Por que, que vocês são bons? Né? Por que o Kaique ficou bom aqui? Com, com, porque está do lado do Thiago, pô. O Tiago desenvolve. A galera quer ganhar dinheiro, mas não quer desenvolver. Como é que você quer ganhar dinheiro se aprender sobre dinheiro? Aí o Thiago te ensina sobre dinheiro, você desenvolve pessoalmente, você sobe o dinheiro, desenvolve, sobe, desenvolve, sobe. Você vai ganhar maturidade. Então tem que ter uhum. desenvolvimento pessoal em todas as áreas. Família, não acredito em unidade sem família. Ela, ela em casa é eu, Tati, Yasmin Dan, não acredito em Unidade Sem Família. Minha filha é a pessoa mais incrível, sensacional. Mirabolante que existe, ela é CEO dessa companhia que a gente abriu agora aqui. Só que ela é influencer digital, então ela ganha a grana dela, a renda extra lá em casa. Todo mundo fala isso: renda extra para todo lado, né? Ela ganha das farmácias estrela do Paraná, ela é influencer digital lá. Foi a, a primeira, entrou com ela, era a menor influência, ela não é nem tão grande de influência, era um 17. Ela foi a única que ficou, porque eu falava com ela, proatividade objetivamente a regra de prioridade. Você vai entrar lá, você vai fazer o vídeo, vai editar, vai agradar todo mundo, vai falar com a castinha da cozinha, todas as unidades que você for, você vai esquecer que você tem seu pai e você vai lembrar que isso aí é o seu trabalho, a tua vida. Então você se arrebenta, menina. E aí ela foi e faz tudo. Ela é de mais duas ou três empresas que não deixam ela sair e ela agora é CEO agora dessa companhia de. Antigamente de passar ela arrebentou nos lançamentos que ela fez agora. E a... o outro eixo é o eixo saúde né O Thiago, a, agora... gente, a gente acompanha bem vocês <laughs> agora temos a Tati também é bem maromba então ela acompanha bastante a maior ela é super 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 fã de sua esposa super fã mesmo e ela acompanha treina faz tem uns um pernão minha esposa cara é, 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 é não tem ninguém <laughs> mesmo sabe vocês malham junto cara sim cara a gente inclusive a gente foi no Cariani a gente. O é muito legal você Cariano. tem que ir lá no Cariani. É. Ele tá mandando mensagem eu fui no pra mim. Ah, ele tá mandando Cariani. até pra mim, eu assim, pô Eu acabei eu de mandar mensagem pra, pra ele hoje. Ele tá em Ibiza, ah. né, cara? Tá, e o Cariani é... E o Cariani é bonitinho, né, cara? <laughs> eu falei que ele, cara. Ele é o ogro. É, não, ele não é o ogro. Bonitinho, é o ogro, o Cariani. Gente, eu fui lá, ele tava cheio é. de troça, cara toda esticada. Eu falei, cara. <laughs> ele, ele parece realmente um boneco. Sim, mas ele é o coração. Mano, ele é, nesse... ele é muito legal. Vou fazer um treinão mas, dos, dos primos lá, pô. Todo e aí, o Thiago. Vamos treinar junto um dia lá, vamos, cara? Vamos, vamos. Eu treino há, há seis anos. Eu fiz todos os processos, Thiago. Assim, eu acredito que tudo que você faz na vida tem que ser bom, ponto final. Aí a gente começou a treinar com os atletas. Eu falei, pô, Tati, vamos fazer o mesmo processo dos atletas? E aí, eu comecei a treinar, né? Fui no médico hormonal, com o Dr. Guilherme Klein, lá de, de BH, até médico do Thiago Brunet. E aí, eu fiz modulação hormonal, né? Tomei uns, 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 uns ergogênicos, mas tudo controlado por médico. Fui a 100 quilos, depois fiz os processos para secar, para o shape ficou bonito, cara. Fiquei, sabe, a gente não fica bonito, não, a gente que exótico, a gente dá uma melhorada. E aí, fui no Renato, fiz A Tati também entrou nos processos, uhum. então a Tati tem um shape assim. Muito acima da média, ela tem 40 anos, então ela é inspiração também para a mulherada. E aí a gente pega esses cinco eixos e faz ele funcionar. E aí, o que, que eu fiz? Essa parte olha, você vai gostar. Cara, eu, fi, eu acabei de construir uma casa, né, Tiago? Eu, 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 eu sigo muito o que você fala, a gente se acompanha, a gente bate muitas ideias. É, eu, eu sou anti-comprar casa por necessidade emocional, né? Porque seu pai fica, ó, oh, uhum. tem que ter um carrinho, tem que ter uma casinha, tem que ter isso. O cara não vê o juro, não vê nada, podia estar tá aplicando dinheiro e alugando, pô, pelo amor de Deus, um negócio. Uma idiotice estratosférica. Em vez de comprar casa, pega a entrada, investe com, com o primo aqui, a, a parte da parcela que sobra investe e paga o aluguel, pô. Vai ficar num apartamento melhor, numa casa melhor. E aí vai juntar grana, você vai ter grana e lugar pra morar. Você não precisa. Não fica apelado a, a emocional. Então, a gente tem duas casas lá no Paraná. E foi uma conquista, porque a gente demorou muito tempo para comprar uma e para construir a outra. E uma das casas fica a 70 km de Cascavel. Chama Boa Vista do Aparecido, é um balneário. Né? Um, um lago, a gente construiu uma casa, a gente gastou uns 10,5% para construir a casa. Acabamos de construir a casa. Essa parte, vocês vão rir, mas é, é isso mesmo, tá? Aí eu acordei um dia e falei: pô, mano, estou sem existência, tô com 47 anos. Eu sou presidente de uma empresa que tem centenas de pessoas na companhia, não consigo fazer mais nada, porque você delega para a diretoria, para os VP, aí tem delegação da, da diretoria para gestão de performance, então você tem diretor de todas as unidades, CFO, CMO, CTO, CEO, você tem tudo, então o CEO não faz... Porcaria nenhuma mais, né? Você fica fazendo aquela reunião sem sentido. Sexta eu descia, <laughs> aí você não bebe, porque você é crente, aí crente não bebe, também já é um chatice danado. Aí você chega lá final de semana, a gente interage com a família, a gente não é muito de, de ir para a casa dos outros também, também não tem ninguém lá no Paraná. E a gente tinha uma lancha bonita, né? Que a gente tinha lá, a gente andava. Aí chegou um dia, acordei e falei, cara, tô sem existência. Aí a Tati chegou e falou: o Espírito Santo te incomodando, Deus falando com você. Então vamos ver hora amanhã a gente acorda e vamos ver o que, que dá. Aí acordei e tinha uma imersão, que todo mundo faz imersão de tudo, né? Falei, ah, eu vou lá pra Alphaville, os ricos estão tudo lá, tá o Thiago. Eu vou pra lá. <laughs> Sério, eu não tô brincando, não, não tô de não, sacanagem. Não, vocês fe... ferraram o mercado imobiliário, que eu, eu é. tava, tava lendo ontem é. aqui, virou é. o aluguel mais caro do Brasil, cara. Você é Malditos milionários Alphaville. é culpa de vocês, Isso é culpa de vocês. Quando a gente Isso é de de era muito barato. É. Ah, mas eu não paguei, eu, é de... eu não pago caro de aluguel, não. Tanto que eu também não. Par... Parceiro lá. Se quiser vir no Primocast lá, o cara que é dando um AP lá, porque o cara não aumentou desde 2020 para mim. Trazer posso... ele aqui. Viu? O que, que é caro aqui? ó? Por exemplo, eu fui no, eu fui no tamboré 2, tamboré 3, tamboré 10. O que, que a Tati achou? Que as casas, no tamboré por dentro, é tudo detonada. O pessoal será que eles fazem? Nas cara, casas? Então eu não sei. Será que os cara a compra casa e faz festa todo final de semana para estranhos e não, todo mundo tem destrói aí as que casas? É o tamboré do influencer. A galera só faz a regaço lá. É legal as casas do, dos marketeiro digital que não tem móvel nenhum. Cara, um não tempo. tem um sofá. Mas, não porque, tem nada. Porque o cara só tem dinheiro para pagar três meses, entendeu? De aluguel. <risos> então, <risos> o cara não se mantém. E sempre chama de mansão nos vídeos, já viu? Sempre não, chama de mansão. Não, não tem porra nenhuma dentro. Ah, cara. Não, mas a gente foi numas, cara. Tipo que a gente não entendeu. Até a gente com amigo dos donos da casa mamãe que covardia, né? Então que a gente vai comprar casa. Que a gente vai primeiro vender lá, né? Aí eu, eu tô ali no Canvas, eu pago os 40 mil de aluguel, não é caro, não. Pelo apartamento, pelo eu, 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 Você pega o apartamento, pega o valor dele, aplica, vê o valor que sobra ano. Uhum. Pô, tá doido? Tá muito barato, uhum, entendeu? Mano, Era tá 60. Bom. Aí a gente ficou numa choradeira. Ô, ô cara! Que loucura! <laughs> Mas aí me fala um negócio: você você tava contando lá de quando tava dando as discussões, você falou alguma coisa do que você ficava acompanhando o Flávio ali. É, o Flávio é a escola. Uhum. O Flávio é o seguinte: eram 13 presidentes de empresa, só que um vale um bi, eu vale 14. Eu vou falar o que? Eu vou falar é nada. <laughs> Aí o Manuel Morim, cara, bom, eu tenho ó, tem gente que passa na minha vida, o, o Thiago, nunca por interesse, assim, sabe? Eu não sei explicar, porque eu cheguei lá e eu era assim, tipo, o bunda rachada da sala, sabe? O mais pobre da sala, o mais bobo da sala. E, pô, eu fiquei quietinho, né? É, e eu pesava 61 quilos, cara. Tipo, assim, se um vento viesse, me levava. Uhum. E aí o Manuel, Carai. não sei lá porquê das contas, o presidente da educação, o cara tava para tomar café, me explicava as coisas, gostava de saber, gostava de prosear comigo, né? Eu trocava muita ideia com o Manuel. E, pô, mano, era só mancada. Tive um tive Nossa, vou te contar um, aí vou chegar lá no Flávio. Cara, a gente sentou numa mesa, não fala quando você é muito. Sabe o sincericídio? Né? Uhum. O Jô falava: se você a sinceridade mais mata. E aí, o Manuel ficava lá comendo um sanduíche na ponta da mesa e eu achava assim super 10, porque você imagina, eu... olha a minha história até onde eu tinha chegado ali. E eu olhava, tipo, o Flávio Augusto aí e a gente ficava cochichando. Porra, mano, o cara, será que ele botou um bi no bolso? Onde foi esse um bi, né? A gente, cara, um bi é muito dinheiro, é mil um milhão. Uhum. Porra, mano, que tá de sacanagem. E o Flávio lá é o Flávio, mano. Pô, a gente boa pra caralho. O tempo, assim, nem sei se ele lembra mais de mim. Deve lembrar, porque eu só falava merda. Aí, <laughs> na mesa, tinha um negócio chamado, cara, The Leader em Me. Pegaram... The líder in Me? É, é um processo americano do Stephen Covey dos sete hábitos das pessoas altamente eficazes. Depois daquilo, nunca mais desgrudei do livro. São sete hábitos. Proatividade, objetivos em mente regras de prioridade. Qualquer um que assumir esses três fica foda. Depois que você subir, tem o ciclo da vitória pública, que é liderança, que nós somos líderes, é sinergia, que é com quem você está conectado corretamente, e escuta empática. Tem que ter o ganha-ganha. Se, se você só quiser ganhar de mim e eu quiser ganhar de você, não funciona. E eles pegaram esse processo americano e trouxeram aqui para o Brasil, que queria incluir nas escolas de nível médio. Só que o brasileiro não tem essa expertise e os caras não sabiam fazer. Aí fizeram um programa, né? Era era, era dormir mesmo o nome da empresa, era uma empresa startup que a, a abriu tinha comprado. E eles começaram a visitar. A ideia era: vamos acoplar nas escolas o que tem nas escolas americanas. Colocar o senso de negócio, o senso de empreendedorismo nas escolas. Só que não souberam vender, cara. Eles estavam tentando vender para as crianças e não para os pais. Aí um dia fizeram uma propaganda lá, né? Uma agência famosa que tinha feito a do Rock in Rio. Aí passaram lá o vídeo. Aí, sei lá, porque o Manuel achava que eu entendia de vídeo, perguntou para mim: o que você acha da propaganda? Eu falei, cara, fala ou não falo? Aquele monte de homem olhando para minha cara, todo mundo de terno. Eu falei, ah, vou falar. Meu cara, essa propaganda é uma merda. Tipo assim, tá parecendo é, Tink Wink, essa merda. Tipo, eu tô querendo vender alguma coisa pro filho ficar eficiente, uma mulher que tem 8 anos, 9 anos. Você tem que vender pro pai. Você tem que contar pro seu pai, seu filho vai ficar mais eficiente, seu filho vai ser mais proativo, seu filho vai ter noções de dinheiro, seu filho. Tem que vender pro pai, não pro filho. Né? Tá errado. É porque não é, até porque não é o filho que escolhe, é, o nada, é aí, outro. Né? O filho não tem dinheiro também para né? É o pai que tem dinheiro pra <risos> <risos> É, mas você entende que existem Sim. essas coisas. É, então, é. aí, cara, fiquei famoso e desfamoso no mesmo tempo ali. Ixi. E aí, nessa época, o Flávio tinha muita voz. A gente. agência deve ser te dourado, né? Porque não, tava, eles, todo mundo... eles até hoje me odeiam. Nossa. <laughs> é, mas aí o marketing digital veio e a gente engoliu eles mesmo. Não tem jeito. <laughs> e aí, cara, o Flávio, quando abria a boca, tem uma coisa legal do Flávio. O Flávio abria a boca, todo mundo ficava quieto, cara. Tanto que, cara, eu, eu sou de palco. Eu faço evento em Fortaleza, é, Salvador, para 3, 4 mil pessoas, né? Eu fui no Rio Branco, no Ar para 5 mil pessoas. Como é que você bota? Eu nem sabia que tinha 5 mil pessoas lá. E juntou 5 mil pessoas lá. Eu tô acostumado com palco, eu sou robusto. Pô. A galera que vai ver lá, a galera. Eu fui nascido no palco de concurso. Então, o cara não vai vir falar alguma coisa de crescimento pessoal, não. O cara tá lá para saber de matéria. Então, você tem que dar aula com tudo na cabeça. E eu nunca tive medo de palco. E o Manuel, na abertura da Bruto Educação em 2013, falou: Ó, você vai falar junto com o Flávio, você vai fazer a abertura. Eu falei: ih, fodeu, vou falar o quê, mano? Tipo, mas eu vou primeiro ou vou ao Flávio? Não, vai primeiro ou vou ao Flávio? Eu falei: tô me <laughs> E aí o Flávio subiu, o Flávio domina o palco, né? E aí, cara, eu subi e eu falei: ah, não o que que eu vou falar? O cara foi vendido por um bi, né? E ele só <laughs> tem coisa boa pra falar. Eu cheguei aqui, não sei falar muito. Mas aí eu fui lá e falei sobre times, equipe, sobre coração e todo mundo lá, e funcionou muito bem. E esse, esse ecossistema que a gente conviveu ali de ter o Flávio perto, apesar de ser pouco tempo, foi muito produtivo. Mas foi mais produtivo quando ele saiu. <laughs> Como assim, cara? Ué, o cara é um líder, mano. Jim Collins na veia tipo, líder individual na veia, ele é foda. Mas cara... foi mais produtivo quando ele saiu? Sim, pô. Porque quando ele saiu, o WhatsApp virou o saci pererê mais feio do mundo. Virou um troço ah, em perna. Ah, entendi. Como é que tirou o Flávio do WhatsApp, mano? Aí ficava um monte de executivo retardado, <laughs> desculpa, cara, achando que era o Flávio. É, é assim. É você pegar... Uma... Eu falava, essa época eu era odiado na Abril. Eu falava, maluco, a gente se reuniu lá. Ah, da saída do Flávio lá. Tá, teve uma reunião. Eu falei, mano, nossa, vocês são uma tampa. Falei da reunião, cheio de gente. Ele é uma garrafa. Como é que vocês vão fazer uma tampa virar uma garrafa? Você... Aí eu falei pro cara que ia sumir lá. Eu falei, pô, mano, tu, tu é... A gente pode até pegar você que é um cortador de charuto e vestir de charuto. Mas não vai virar um charuto. Caralho. caralho. E foi dito e feito, mano. Como é que controla aquela empresa sem ele? Não controla. E aí, eu acho que você a sequência história, ele vendeu por um bi, três anos depois comprou por 300 parcelado. Só que ele vendeu por um bi... Ele é foda. Ele vendeu por um bi à vista e comprou por 300 parcelado parcelado. E acho que nem pagou os 300. Não tinha para quem vender? Isso não vende para ele, o tufo era maior. Aí meu pai falava uma frase que eu não entendi, né? Jacaré não tem pescoço, comprou uma bicicleta. Até hoje não entendi, meu pai morreu. A mesma coisa foi do Flávio, eu não sei para que comprar aquilo. Porque o Flávio é, é, é foda. E não fizeram uma transição com ele. O que, que fizeram? foram Pelo menos é o que roda nos bastidores. Não foram legal com ele. Não foi ele que não foi legal. Ele fez tudo o que tinha que fazer. Lá dentro é que não foram legal com ele. Aí ele ficou chateado e foi viver a vida dele. Mas, cara, o pouco tempo que eu convivi assim, que a gente convivia de longe, você entendeu? Ele estava no pedestal, primeiro colocado, e eu estava lá no fundo da sala, lá pequenininho, sabe, quietinho, com medo de falar com ele. aí, Flávio. É, você tem medo, né? Aí as coisas foram acontecendo. Aí eu cheguei nesse ponto aí que eu te contei, que cheguei lá em, agora, já vindo para 2023, a minha vida ficou sem existência. Eu. Falei, com a Tati, ah, vamos, vamos dar uma imersão lá em São Paulo. É. Aí nós fomos viemos aqui para Barueri. Rodamos tudo. Aí a Tati falou: oh, vamos operar, Deus vai operar, Deus está movendo você. Se Deus te mover, a gente vai ser movido. Aí, cara, foi um ecossistema muito legal, assim, é, tem que ter um controle emocional muito bom. Porque a minha empresa, é, eu sou fundador, sou presidente da companhia, está é, enraizado ali dentro, e eu reuni meus sócios e falei, ó, oh, galera, eu vou para presidente do conselho para a e eu não vou parar de operar. Vou dar minha aula, eu fico a cara lá, mas eu quero fazer crescimento pessoal e ensinar a galera sobre negócios, sobre empresa. Eu sou muito bom sobre empresa, eu vou ensinar as pessoas sobre empresa. Vou abrir uma empresa nova, mas vou continuar operando. Aí passei, fiz a transição. Nossa, a empresa entrou num colapso nervoso, emocional, né? Aí a gente teve que controlar, porque são colaboradores de todo o Brasil. Todo o Brasil fizemos reunião, explicamos. E aí eu vim pra cá e tô morando aqui, cara. E abriu a empresa nova e deu muito bom. Animal, cara. Muito bom. Adorei a história, É, <laughs> engraçado, né? Porque todo mundo gosta Muito da história bom. que vê... oh, pega aí para mim. Deixa eu dar pro Thiago aqui. Todo mundo. Ah, não, os dois. Quer ver uma coisa que eu me inspirei em você, Tiago? Sem brincadeira. Lembra que quando você lançou seu livro? Uh -huh. Eu falei, cara, o Thiago lançou o livro. Não, você tem dois iguais, pô. Você trouxe dois iguais? Trouxe o primeiro, não? Não, ele trouxe dois iguais. Trouxe isso aí, pô, me dá isso aí. Você já reparou aqui? Cara, você já copiou o um negócio na cara? Eu copiei bem quase a cara do livro do Thiago. Assim, <laughs> ó, Caraca. Olha, olha a capa aí, quanto vendeu depois. Eu me inspirei em você, sabia? Ai. Você fez a sua biografia. Eu falei, cara, a cara do Thiago tá em tudo quanto é lugar. Será que um dia minha cara vai estar tá em tudo quanto é lugar? Porque, tipo, o Thiago não é nem tão bonito assim. Não, e, bora. pô, ele consegue estar tá em tudo quanto é lugar. Aí esse aí, ó, vendeu 100 mil cópias. Legal, cara. E aí, esse aí é a fase que eu tenho de concurso, tá? É, e esse aqui... Hum, não, o primo você vem em aeroporto, é. gôndola do supermercado. Não, ele é muito forte. É, tipo você assim, vê bastante mesmo No caixa do o supermercado tem primo bastante. Quando Olha. eu falei lá com o cara, porque eu tenho editora <laughs> também, a editora é nossa. Né? Eu acho que foi por isso que eu publiquei o livro. Mas eu vendo e vendi mesmo. Aí eu falei pro cara, pô, cara, eu quero vender igual o Thiago. Ele falou, cara, isso aqui é uma tampa, isso aqui é uma garrafa. <risos> <risos> sei, mas eu acho, que, eu acho que o Thiago é agarrado. É pô, o primo é vendeu o livro demais. E é. esse aqui, ó. acho que a gente deve estar com mais de. Olha isso. que legal. O primeiro é você o tamanho do seu sonho. E esse é o sonho é real. Legal. O que oh. você vende é muito bacana, sabe, Thiago? Ó, eu vou falar uma frase aqui que eu não montei, não, é porque eu acredito mesmo. Todo mundo pode ficar milionário, cara. Se o cara tem 30 anos, uhum. ele te ouvir, ele pega dois carros financiados dele, só o juro, correto? Uhum. E uma casa financiada só o juro e jogar valor passado lá atrás, e ir aplicando e tr trouxer valor presente 10 anos numa aplicação que vocês milionário. milionário. Já reparou? Todo brasileiro de 30 anos tem capacidade de ficar milionário se seri... ele. Vendeu dois, você comprou dois carros financiados e uma casa financiada. Pega 10 anos o que ele pagou só de juro E o que ele perdeu de depreciação. Joga lá atrás e começa a juntar o mesmo dinheiro só a juro. O que ele perdeu, o que ele jogou fora. Ele tem um milhão. Fica um milionário. Você tá falando que se uma pessoa tem, se o um brasileiro tem uma casa que foi financiada e ele tem dois carros, que geralmente são financiados também, se ele não tivesse pago juros e ele tivesse, trazido o valor presente, isso daqui, ele teria ficado milionário. Pode botar no papel, tanto que quando eu falo, eu preparo o emocional do cara nas palestras. Nas imersões, eu preparo o emocional para mostrar para ele. Porque quando eu boto o número, ah, o cara deprime, né? A ansiedade do cara vai lá, milhão. Porque o cara fala assim, cara, que merda que eu fiz. Eu tenho 30 anos, peguei dois carros financiados e eu não boto o valor do carro não, Thiago. É só o juro. É qualquer a... carro, né? Qualquer carro. Qualquer um pode ser milionário. Porque assim, a galera ganha dinheiro no Brasil. O problema é que eles não sabem aplicar, não tem a cultura. É uma coisa assim que eu fico desesperado. Eu não consigo ficar desamparado de grana. Então, por exemplo... Ah, tipo, Nubank, XP, eu tenho assim, parado na conta, que fica parado lá 11 vezes que eu ganho, porque todo mês dá um pepino, nada é óbvio, merdas acontecem e tudo na vida tem que ter um dono, todo mês acontece uma merda diferente financeira, então você tem que ter um colchão de reserva para não mexer na aplicação. Vamos falar desse tema que eu acho que é um tema interessante, todo mundo pode ficar milionário, essa foi uma afirmação que você fez, e, e eu acho que tem caminhos de fato para a pessoa chegar lá, né? O que, que seria um caminho que você orientaria as pessoas a seguirem é, para que elas possam, independente da idade? Cara, construir um, um projeto tá. eu, eu, quero, eu quero fazer o papel do cara chato comentarista de qualquer post de vocês. Então eu vou fazer eu vou fazer intervenções no meio. Tipo assim, ah, mas eu não posso beber no final de semana? Eu vou fazer essas intervenções tá pra vocês. Cara, você cara, vai ser o chatão. Você tem um chato. livrinho? Ó, tem um livrinho que eu tentei pegar, tá na Rapid Encore. Não deixaram eu pegar. Mano, eu tentei. Putz, cara. Chama o seguinte: é. é um livro do H Jackson Brown Jr., pequeno manual pra vida. É um livretinho, assim. Antes, o, o Thiago fez uma live comigo, a gente deu 48 mil conexões. Ninguém entendia porque é o meu Instagram era pequeno e dava 48 mil conexões. Meu Instagram é muito louco, cara. E meu Instagram parece. Eu tenho milhões, Tá chegando milhões 700. Mas meu Instagram, eu mostrei pro, pro, pro Renato, o Renato, rapaz, mano, pode ter isso tudo aí de stories. Eu falei, ué, mano, mãe, eu, não, eu não sei o que é grande, o que era é pequeno, porque eu não sou desse universo. Lembra do outro lado da uhum. rua? A gente vai chegar lá. E aí, eu, eu, nesse livrinho do, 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 do H. Jackson Brown Jr best New York Times, ele diz assim, melhor do que você contar, conta uma história real, e prove essa história, então eu vou te contar uma história real, 2014, pá, eu comecei a ver uma crise emocional com meus alunos, por quê? O cara, tem um episódio, e esse cara, uma hora eu te convido, é legal você conhecer a história dele, Ivanildo Ferreira, eu queria prova social, então eu fui num assentamento sem terra, preto, pobre, é, é, com dois filhos, o que deu para dar errado no Brasil, e sem terra, Teve um jeito um pouco não ortodoxo para convencer mas convenci ele a estudar. Então peguei o garoto. A história real tá no YouTube, tem ele, tem nome, tem tudo, tá no livro. Ele está em Belém do Pará. É, a gente alfabetizou o cara. 2009. É fundamental, médio. Ele eja, não tinha nada, ele não, tinha mas A gente nada. quer saber como se convenceu o cara. É, cara, eu, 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 eu tava um dia meio de fúria tipo, eu tava saindo da, do serviço público federal e. Eu subi do capô do carro lá na frente do assentamento sem e falei algumas coisas. Eu Foi uma palestra não ortodoxa. Cê... Entendi, e outra palestra no assentamento. É, a palestra na carro. força. É porque os caras ficavam fazendo. Mano, era uma sacanagem. Eu saía do troço, tinha que dar aula de manhã. Os caras ficavam fechando rua, cara, tacando fogo. Nossa, eu tinha uma raiva desse troço, eu não, eu não, não, conf... não acredito muito nesses movimentos, nada contra, sabe? Só dá tudo contra. Mas é... não concordo muito. Aí, enfim, consegui trazer o cara, depois eu te tá. conto, os bastidores. É, a gente trouxe ele, o Ivanildo, e a gente fez um pacto. Pô, mano, tu é pobre, né? É, é teoricamente da, das minorias que a galera fala, apesar que na minha cidade a maioria é, é de preto, São meus amigos, a gente não, não tem essa, não tinha muita essa coisa assim de diferença de cor, credo, religião. A gente tinha é tudo meio gente, garotão de rua assim lá. E aí eu fiz uma proposta para ele, ele aceitou a proposta e aí, alfabetizou. isso. foram sete anos de processo. Fez o tecnólogo, né? A gente chama tecnólogo de nada. Que o tecnólogo no Brasil é de nada. O cara forma para nada, mas serve como nível <laughs> superior e para fazer. Não serve para nada. Você é tipo tecnólogo para trocar a lâmpada. Tecnólogo de ralo de padaria, é para nada. E aí, esse cara passou no concurso. Ele, tá, ele é policial federal, está em Belém do Pará e é dono do maior curso preparatório de belém do Pará. Ivanildo Ferreira. Ele está em todo lugar na internet. Era o ex inter que virou Policial Federal e empresário. Caramba. Esse cara é 10 a história dele. E aí, em 2014, eu falei assim: pô, a galera está entrando para o serviço público, lembra que eu te falei que tem 20 milhões de pessoas. Mano, o universo é muito grande. Aí a galera faz o quê, Thiago? Pobre é o seguinte: eu, eu vim de pobre. Quando eu falo pobre, leia eu, beleza? Você pode ver beleza. que eu, eu melhorei, mas eu continuo. Bem pobrão, assim, né? Bem, bem gentão da gente. E o pobre, ele tem uma mentalidade. Mentalidade atravada. é travada, tipo assim, pô, não vou juntar dinheiro, que eu vou morrer. Pô, tá doido? É, não? Vou morrer amanhã gente... eu gastar. E se a gente dinheiro. viveu 80 anos? Enquanto eu tô na terra, eu tô uhum. bem, você tá mal, o reino é de todos, mas e aí? E aí eu vi a galera saindo de milão, 800, 900 reais que ganhava, começa a ganhar 14 mil, 15 mil. E o cara, eu vi casos de suicídio, tá? Eu vi casos de depressão profunda, porque o cara, quando tá em mil, Thiago, ele não tem como se endividar. Mas o cara, como ganha 14, voa todo mundo nele. Carro, casa tal. Aí o cara faz as cagadas no universal do primeiro amor de dinheiro. E aí eu juntei, cheguei lá. Na... Aí na época o presencial era muito forte, galera. Muito forte. Aí eu tenho conexão assim, de servidor público do Brasil inteiro. Eu tenho grupos, né? Que a minha esposa fez eu sair de todos, porque tem alguns grupos que os caras falam uns negócios, mano, que é só pra acabar. E aí é, tinha uns grupos de, da galera da Polícia Federal. Da rodoviária e da Receita. Meninada, ponta firme. Aí eu fiz uma proposta, falei, galera, eu junto dinheiro, tem uma, um tempo, né? Pode falar investir, não. Eu falava juntar, senão eles acham. Que... O que vocês acham de eu fazer educação financeira para vocês do meu jeito? O jeito é Evandro Guedes. Eu não sou um cara de mercado, não sou trader, não sou essas coisas, eu não sei fazer essas coisas. Mas o que, que eu faço? Aí reuni uma galera, fiz umas reuniões presenciais lá, juntamos um grupo de 300 pessoas para ensinar sobre dinheiro. Só ficou 18 até hoje, está comigo. Os 18, eu posso trazer os 18 aqui. É Um não vai querer vir, que é o baiano, ele não aparece. Todos eles têm valores aplicados, todos eles estão acima de um milhão. O que tem menos, eu acho que é o John, tem um milhão e cem. Esses 18 são servidores públicos, não fazem mais nada, só juntam dinheiro. O que eles juntam? Quatro mil por mês, 3 mil por mês. Evandro, bota um dinheiro aonde? Pequena parcela em renda fixa, o restante é ações preferenciais de empresas sólidas que rendem dividendos e a longuíssimo prazo. E mesmo assim tem alguns segmentos que eu não gosto: tipo, energia não dá ruim, estatal não dá ruim, banco não dá ruim. É, varejo não gosta, né? Se varejo não quebrou para quebrar. Então, a estratégia é muito antigo, olha a Mesb, companhia. Então, botei eles em carteiras que não ia dar ruim. E a mulher molequeira aceitou a bronca. E aí, no primeiro ano, muita gente arregava. Mas quem passou do primeiro, Thiago, não para mais. É, é, existe vícios bons e vícios ruins. Tipo, cerveja, bebida, vício ruim. Vício bom, mano, é juntar dinheiro. Oh, rapaz do céu, quando cai <laughs> aqueles negócios chamados dividendo no início? que uhum. tipo assim, você fala, rapaz, não tem imposto. E o que, que você faz? Recompra, que é a teoria do empilhamento. Não usa, pô. Se você tem 100, mais 100, mais 100, mais 100, fiz pro Regis lá, em cinco anos começa a brilhar o olho, né? Porque é um empilhamento de ação. Você comprou 100, no segundo ano ela paga o dividendo. Aí ela pagou, você recompra. E vai recomprando, recomprando. Cinco anos é dor. Depois dos de cinco anos, engraçado, é uma tese que eu tenho. Não tem comprovado que não tem estudo sobre isso. Eu não faço estudo sobre isso, né? Não é meu business, eu só faço para mim. Mas uh, depois que eu comecei a juntar por um tempo, cara, eu fiquei chato. Tipo, eu comprei agora uma X6, né? Zero. E mano, o céu, quase que não sai a venda do carro também. Compra, porque eu primeiro eu vendi o meu, mandei para Minas para não perder. Depois o dinheiro entrou. Aí descobri que tinha um processo de influência. Nunca fui influência, agora me auto-intitulou em influência. Tem desconto, sou influência. <laughs> o que, que você faz? Sou influência digital. Sou nada, sou empresário, mas o Instagram é grande. Né? Aí entrou no processo, aí deram desconto. Aí o carro chega e você fala que não vai comprar mais. Aí eles dão mais desconto. Aí você vai na loja, chora, vai embora. Aí eles dão mais desconto. Aí você paga a vista. Por quê? Você não quer tirar o dinheiro da aplicação, mas nem por reza braba. Porque quanto mais junta. Mas quer ter. Aí a, a galera que não tem inteligência emocional correta, o mindset correto, calibrado. Ah, você vai ficar aí, o dinheiro vai. É, você vai. É, não vai gastar o dinheiro e você vai morrer, o dinheiro vai ficar aí. Cara, eu trabalho sobre três frentes, né? O que, que eu faço? Eu gosto de trabalhar, eu, eu trabalho com a meninada do concurso, pô. Eu vou lá, ó, sábado agora eu tô na supervisão de véspera, vai dar 1.500 pessoas, 2.000 pessoas no Rio vou lá levantar a galera que vai fazer o concurso da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, vou lá, boto o gás neles, volto, tem meu trabalho, minha nova empresa, tenho todas as empresas, então eu trabalho e troco meu, meu tempo por grana. Empreender, empreender, todo mundo é empreendedor de coração, né? Vocês dois são empreendedores de coração, todo mundo quer ter empresa, quem não quer ter empresa? Todo mundo quer ter. Só que, qual é o problema em você trabalhar e trocar seu dinheiro? Seu tempo por dinheiro? Qual é o problema? Você tá na guerra mesmo, no, no, na trincheira igual eu tô. Qual é o problema de você ser empreendedor e qual é o problema de guardar dinheiro? Tipo, não tenho o porquê não guardar dinheiro. Então, tem umas coisas, Tiago, que desde sempre não entra na minha cabeça. Aí você pergunta, Evandro, por que, que você fala muito do tópico? Não é porque eu estou aqui, não, porque eu falo de dinheiro toda hora, tá? Por que, que eu falo de dinheiro? Eu acho que um homem que tem a condição financeira blindada, ele é blindado para tudo. Você conhece a teoria da corrupção? Lá atrás, Hobbes dizia que o homem é lobo do homem: o homem nasce bom ou nasce mal? Aí veio Emily Diorcaime, ou Yorkheime, o último grande filósofo do século XX. Ele disse que não. O homem é fruto do meio social que ele vive. É óbvio que essa é a teoria vencedora, né? E ele diz o seguinte: né? se eu estou em alfavido com vocês, conectado, pum, cresce. Se eu estou num lugar que está falando porcaria, pum, desce. É, e ele dizia o seguinte: que a corrupção ela não é inerente do homem. Né? E eu usei muito isso com meus até hoje eu uso. Se o cara tá. Um episódio para você entender, porque ele é feito de oportunidade e necessidade a corrupção, de qualquer aspecto. Bom, mano, você acha que um policial federal dessa molequeira que é minha, que tem um pau guardado, trabalha lá 12 anos, 13 anos que eles trabalham? Tem um milhão guardado, mais o salário de 16, 17, que é o subsídio dele. Tem um padrão de 8, 9, 10, sobra grana todo mês. Se ele achar 100 mil e droga, ele vai pegar o dinheiro ou ele vai aprender o dinheiro. É óbvio que ele vai aprender o dinheiro. Ele não faz sentido para o cara que é blindado financeiramente fazer merda. Aí o cara é blindado financeiramente, a vida fica suave. Mano, você não fica na mão de ninguém. Aí o carro que você ia comprar perde sentido. Esse negócio de comprar carro e casa, trouxe pobre, mano. Porque assim, o cara que tem dinheiro, o que, que ele faz? É uma. A minha esposa, mano, pensa numa mina que ela melhorou, mas parece que não melhorou. Você leva ela, pra... eu falei, pô, Tati, vamos. Eu, tipo, mano, eu falei, pô, vamos ter um relógio bom de cada um. Ela, eu não vou pagar um Rolex. Eu falei, pô, mas pelo menos um. E então, tá eu o né, cara? Dá pra ficar andando. Eu, falei, eu vou lá pro primo rico sem Não, ah, pra... é. eu vou comprar uma roupa melhorada, né, mano? ela fala: não, então tá. Então a gente tem uma coisa boa de cada. Mas me dá num episódio legal, né? Em vez de me dar sem sentido, me dá no aniversário. Aí eu dou no dia dela, que é todo dia. Então, eu compro a coisa então. A né? sua esposa é a coisa mais importante que eu tenho na minha vida. Eu amo mais a árvore do que os frutos, né? Eu falo para minha filha, eu amo 100% a minha filha, e 99% 100 a minha esposa e 99% a minha filha e 98% a minha mãe, que aí ela ela não influencia no meu casamento. Mas cara, quando você tá blindado, você consegue. E se você pegar qualquer um no Brasil, mano, eu faço conta. Pode me chamar em qualquer palestra. Pode me botar 500 pessoas para me xingar lá. Se ganha 10 mil, fica milionário. Se ganha 10 pau, fica milionário. Evandro, mas eu não ganho 10 mil. Ô, senhor, faz renda extra. Vai trabalhar lá comigo. Eu tô precisando dinheiro pra trabalhar. Eu tô precisando um monte de vendedor. Mas tem que ser vendedor, guerra é faca na caveira. Sabe? Tem que ser vendedor que quer ganhar grana. Porque vendedor tem que ganhar dinheiro. Então, se o vendedor é bom, ele ganha. Aí, Evandro, não sei fazer nada. Mano, não é possível que não vai aprender a vender. Você acha que você chegar aqui no, no primo rico e não se destacar com venda, não vai crescer? Mano, quem que não cresce destacando tá com venda? Então, para ganhar 10 mil no Brasil, não tem mistério. É que fizeram o seguinte, né? A gente vem de uma eleição pesada, a gente é partidário aqui, mas o que, que a gente vem? A gente vem de uma cultura de empobrecimento da população. E a gente não pode viver nessa cultura de empobrecimento. Então, cara, eu, eu afirmo, tá? Pode, eu boto no um papel aqui. Ganhou 10 mil. E não é porque eu tô perto de você, não. Porque eu não sou o cara para ensinar sobre dinheiro. Eu não sei ensinar sobre dinheiro. Eu sei pra mim. Mas pega um cara igual você, que tem muitas vertentes, tanto que você vai ficar louco comigo. Que você vai falar assim, você tá perdendo dinheiro. Eu vou falar, é, mas eu também não ganho muito para não perco muito, né? Eu ganho ao tempo. Mas o Thiago é o cara de majorar. Então, se ganha 10 mil e junta, sei lá, 2.500, 3 mil reais, com o tempo consegue juntar quatro com o tempo dá balão de 5 por mês, fica milionário. É possível não ficar. É. Reflexão muito boa, cara. Não, mas é impossível. Realidade. Impossível você não ficar milionário se você ganhar 10 pau por mês. Eu posso falar, eu posso falar uma frase aí é pra vocês? É só o tempo só, é só o tempo. Posso falar uma frase pra vocês pra interagir um cara que veio de pobre? É mais dif... muito mais difícil ser pobre que ser rico. É muito mais difícil permanecer pobre do que ficar rico. É mais fácil ficar rico. Aí pá, pergunta, por quê? Por quê? Pô, porque, cara, tipo assim, as cagadas de financiar um carro. Já viu o financiamento de carro? É loucura. É muito loucura mesmo. Não, é a, a, a galera não olha... É via Gustavo Lima. O Gustavo Lima estragou o Brasil, apesar de eu gostar dele, ser fã dele. Ah, o que vale é a parcela. Mano, fudeu o brasileiro. Se cabe no bolso, não. Olha os juros. Cara, eu, eu, não, eu não sei como que a pessoa consegue... Viver pensando, tipo, sabendo que tem que ter 30 meses para pagar um carro, 40 meses para pagar um carro. Aí ah, você vira um escravo completo, assim. Eu né? prefiro assinar um carro. Aí, aí não, a gente entrou nesse modelo né? de assinatura. É, eu não eu, eu assino o carro, aí, cara, disso. porque, tipo, assim, não quero mais, eu devolvo. Acabou. No mês que vive, a gente não tem mais parcela. Mas é porque você tem um modelo mental muito bom, Kaique. Você, você é chamado modelo mental. Ó, vocês conhecem a Kero. Quero ficar West... líquido, líquido, líquido. Vocês conhecem. Se você a... Amanhã o gasto. Vocês conhecem a Kero S. Wick? Não. Do livro Mindset. Então. Mano, ela ah, tem, ela tem, bom. Ela tem uns cursos da Universidade de Colômbia, rapaz. Faça. Ela pega o um modelo mental e sai quebrando por eixo. No eixo financeiro, né, você identifica o brasileiro na hora. Você pega um mindset, né? De finanças do dinheiro. Então, tem mindset fixo, que é ah, meu carrinho, minha casinha. Não, você não vai arrancar isso, deixa ele lá. O flexível, o cara que ele sabe, tem potencial e quer ficar rico. É grande parte da população tá aqui. Ele sonha em ficar rico, ele só não coloca em, em ação. Aí você pega o mindset e divide em patrimônio e liquidez. Aí que fodeu. Por quê? Porque todo mundo tem a capacidade de ganhar dinheiro. Aí ferrou, uhum. né? Todo mundo tem a capacidade de ganhar dinheiro. Mas a galera vai para o modelo mental de patrimônio. Adiantar anos... Por, por exemplo, todo mundo pode ter um carro igual o meu. Mas, ah, pô, daqui a 15 anos? Eu demorei 25 para comprar um. Para quem vai querer comprar 25 anos? Você tem quantos anos? 29. Mano, você tem que se ferrar muito na vida. Você tem que comer muito. Tem, mano, você tem que chegar aqui e <laughs> trabalhar de 5 da manhã e desmaiar com a cabeça no elevador, você não ficar preso no elevador. Depois, <laughs> aí depois você toma tá vergonha na cara e fala, ó, venci, mas você tem só 29. Você tem quantos anos, Kaique? Eu tenho 29 também. Um jovem, pô. Tá, jo... tá quantos anos, Thiago? 32. Ai, o Jaga é foda, é fora da curva, né, mano? Carinho, é, carinho, é carinho, não, é, é foda. Não. O primo não dá Ô, pra conversar. É, é, não dá, filho, dá pra. Não não dá, dá raiva, dele. Dá raiva. <laughs> E aí, a galera antecipa muito. Então, assim, pô, quando ah, mas você... Ah, tá todo mundo ficando rico aí também, não. viu? Deixa já tá, um, né? O Kaique já, já tá milionário. Tá horário. tem uma grana boa. Uma grana boa. Uh, ah, mas também tranquilo. se você estiver do lado do, de um cara igual o Thiago é. e não fizer, mano, você até merece tomar uma costa de bambu. Não, cara, de verdade. Eu te bato. <laughs> pra, te pra, mim, pra mim, todo mundo que tá, sei lá, 10 anos numa empresa, alguma coisa assim, que é uma empresa boa e tudo mais, não tá... Muito dinheiro com um crescimento muito absurdo na empresa. Cara, esse cara deve estar no lugar errado, ou sei lá, esse cara não tá vendo o que os outras pessoas estão vendo. Sabe como é que eu tracionei meus diretores? Que é tudo da casa, né? O que, que eu fiz? Depois de um tempo eu contratei caras de mercado. Contrata o CFO do Bradesco, contata a RH da Volvo, contrata um outro, mas faz transferência de know-how os da casa. Mas quando eu tava subindo eles pra diretor, eles tiveram que fazer um planinho financeiro. Mano, mostra a aplicação aí, deixa a grana guardada, porque aí você sobe. Porque aí você sobe o salário do cara de acordo com a consciência emocional do cara. Aí você consegue reter o cara na companhia. O cara ganha super bem, porque pô, o cara pra ganhar 30, 25, 30, 40 pau, mais múltiplo, mais um negócio, alguns ganham equity da companhia. O cara tem que ter um controle. Eu não faço sociedade, não faço nem amizade com quem não tem controle financeiro. Porque o cara fica um irresponsável pra vida, faz besteira. Cara, eu conheço o Thiago desde os 22, cara. Se não fosse o Thiago, eu estaria muito fudido financeiramente. Se eu ganh... continuasse ganhando o mesmo dinheiro que eu ganhava sem o primo, amigo, não teria nada. Nada. Eu estaria... Nada e ainda devendo muito. Mas devendo muito absurdo, assim. É que cê... é que você gostava muito de tênis, né, Kaique? Não, não é nem tênis. Eu teria. Eu, pô, já teria comprado, sei lá, uns dois, três carros, já teria financiado apartamento. Eu teria feito umas cagadas é. grandes que é tipo assim. Que na época, pô, o Thiago tinha 26 anos. Tiago era milionário e não tinha nada. Não tinha um é, carro, aquele... não tinha, eu mandava num apartamento pequeno. Aí eu ficava pensando assim, aí Cada eu é louco, assim, né? É, uma Loco. que eu achava o Tiago louco, né? Mas depois eu fui entender e depois eu falava assim, cara, pô, se o Tiago não tem carro, por que eu tô pensando em comprar um carro? O cara tem muito mais dinheiro que eu, e ele não tem carro e tá feliz, e eu tô triste pelo tempo. Sim, ter carro. sim. Não é, poderia me é de 30 metros quadrados por um tempão e depois um de 85 metros é, quadrados. É, e eu, eu morando com minha mãe com 70, achando ruim assim, ah. Não Não, é muito pequeno, Eu faço assim. Real, Pô, real. Eu não, mas o Ivan de... tá falando o negócio do, da pessoa ganhar mil reais, dois, dois mil reais e tal, e, e ela não, não se endivida, porque ela acaba pagando as despesas basicamente ah, e não é. tem muito crédito na sistema financeiro não vai para cima dela porque porém nem tem tanto interesse Sim. assim né até porque se fizer ela se endividar provavelmente ela vai ficar inadimplente e uhum. o credor ele quer receber Sim. assim tem uma diferença entre a pessoa que ela é pobre de fato mentalmente falando cara o classe média é a pessoa que é rica né Sim. Sim. o pobre pega o dinheiro e paga a despesa é isso ele vive nesse ciclo nunca sai disso aí o classe média esse é o problema porque aí esse cara ele tem interesse do sistema financeiro endividá-lo então ele vem e fala assim: não, cara, compra o seu carrinho. Não, eu não posso pagar, não. Mas compra o seu carrinho, vai lá, você precisa ter seu carro. Aí a mídia te toda. Um né? Crédito aqui, Você compra Sim. sua casa, não sei o que lá. A e vai parcela, te obrigando a comprar coisa. E aí o classe média ele compra passivos achando que está comprando ativo. E aí o passivo vai aumentar o gasto dele mensal. Vai fazer com que a renda dele se comprometa. E aí ele tem uma renda, compra passivo. passivo aumenta o gasto, aí a renda dele fica mais comprometida. E o cara fica cada vez mais escravo da própria rotina. Então ele começa a trabalhar na empresa para pagar. Algo que ele já vendeu no futuro dele precisa entregar agora, né? Que são os juros. Uhum. E aí, você tem a pessoa que tem outro tipo de mentalidade, que ela pega a renda dela e ela compra o quê? Compra ativo. Ativo Exato. aumenta sua renda. Agora, essa renda aumenta o ativo. o Ativo aumenta a renda. Aí chega uma hora que você chega num ciclo que você sai debaixo da água. Sim. É, e aí, cara, isso realmente é isso. começa a ter um poder diferente. Não, e, e, eu, e, pro, e pro chatão na internet, a gente não tá falando que você só vai juntar dinheiro, reza sua para vida. Para se preocupar e nunca... com o chatão da internet. Não, o é... chatão na internet, ele não, ele não tem nem que estar tá aqui ouvindo, não é, tu então... mais isso. Vai embora, então. Não, é sério, o chatão na internet, embora, ele chateu. não tem nenhum ganho. Ó, tem gente que, que gosta, tem gente que tá em cima do muro. E tem o chatão. O chatão a gente não vai mandar opinião. É, ele é decidiu ser essa pessoa. Eu não quero falar pra esse cara mais. Eu Sinto quero falar para quem você tá em dúvida tá ou quem aí. já decidiu. Eu não quero falar para quem já cara, decidiu fazer o contrário, porque esse cara não tem que estar tá aqui. Você tem razão. Não é pra ele que a gente fala. Você tem não. razão. Pô, vai cara. embora, chatão. Não, Seguinte, não tem sentido, cara. Toda vez o que você alguém... Manda um recado pro chatão aí, mano. Manda um recado. Ah, cara, cara <laughs> o, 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 nós somos fruto das cinco pessoas que a gente circula, né? Que era a teoria dos masterminds. É, mas Hoje não. é seis, porque a sexta um, é a internet. Então, por exemplo, o Thiago, acredita, cara, você entra na casa das pessoas. Você faz uma live você entra na vida das pessoas. Você entra dentro do íntimo social do cara. Você vira a sexta pessoa do cara. O cara às vezes não tem ninguém para congregar, tem você. Pô, eu vou seguir o Thiago. Então é assim: é, é uma besteira, por exemplo, eu e o Thiago, o Thiago também é cristão, a gente ficar do lado do cara aqui que está bebendo, fazendo, falando em traição, falando em besteira. Então o ecossistema tem que aproximar a gente boa. Então Sim. quem está vendo a gente. Se tá com pouco dinheiro. Se tá quebrado, se não tem, tem que arrumar um jeito de sair. Eu acho que a é melhor é copiar modelos. Uhum. Vocês falaram um negócio aí, cara, e os, o chato da internet sempre vai ter, mas é né? assim, ó. É... Tem um filósofo muito foda que é o filme do Rei Arthur, né? Não sei de onde saiu o da frase do filme, que diz assim: quanto mais aumento os seus poderes, maiores serão as energias contra você. Eu lembro uma vez que. Fa... Você lembra que falaram mal de você? Eu fiquei puto, cara. Fui pra internet e meti a boca. Qual das vezes, cara? Ah, uma das vezes que falaram o <laughs> um negócio, eu não lembro. Eu te, até uma... te mandei uma mensagem. Eu lembro, E não tinha defendeu, sentido, cara. porque quem vê, não tem sentido que estão falando do Thiago. Eu sempre uhum. achei sacanagem, sabe? Porque o Thiago é um moleque muito do bem, assim, até pela idade, né? Só não tem idade pra ser meu filho, mas é, tá, tá bem distante, assim, na minha idade. Mas o Thiago sempre foi um Cara do bem, então, pô, sacanagem. Mano, falar mal do Thiago, não é porque eu tô aqui, não, Thiago, porque, tipo, falar mal do Evandro, tudo bem, mano. Eu, eu vou na internet, e às vezes eu falo uns negócios assim, que eu fico bravo <laughs> pro chatão na internet, porque eu falo pros caras, eu falo, mano, tu é feio, bobo, gordo, chato, pô, é só no outro dia fazer Meu dieta, Deus, treinar. E, e comer bem é, é arrumar um trabalho legal, arrumar um dinheiro, arrumar uma esposa. Pô, você foi na boate buscar a mina, não vai ser troço bom. Tenta ir em outros lugares você vai conseguir. com os eixos da sua vida e você sai dessa espiral de merda. Real. Só que o que o cara faz? O cara fica numa espiral de merda, mano. Mas ele, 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 ele tá na merda e ele cola com gente que tá na merda e começa a xingar a gente que se deu bem. Mas é, o cara verdade. esquece que em 2000 e... em 2006, ó, 14, não, 10 de agosto de 2006, eu tinha um gol, não. Agosto eu cheguei em Cascavel. Não. Julho, julho agosto. Julho. Julho, o um mês antes eu tinha um Gol 89 com motor 82, caiu uns pedaços, vende por 800 reais. Nunca tinha andado de avião. Falei, pô, eu vou subir na vida. Passei no Serviço Público Federal, comprei o passagem de avião. Quando eu cheguei em Cascavel, eu tinha 300 reais só no bolso. Não tinha mais nada, era o meu único dinheiro. Cara, eu tive que me virar. Como é que você ficou um mês até começar a ganhar seu primeiro salário? Eu, sei lá, eu ia dormir na rodoviária para fazer o curso em Brasília. Os meninos gostaram de mim, eu, eu troco ideia, eu falo. Os garotos falaram: não, você vai morar comigo? Eu falei: que maluco, mano. como eu vou morar num, num flat na, na Asa sul de Brasília? Não, nós vamos rachar em quatro. que rachar em quatro, mano? Eu tenho uma filha pequena e a esposa lá no Rio de Janeiro tá me esperando. Não um posso, não. Vou morar em outro lugar aí. Aí eles: não, Evandro, você vai ficar com a gente? Porque você é um cara ponta firme. Eu falei: então, beleza. Ganha-ganha. Eu lavo passo, cozinho. lavo até as cuecas de vocês, mas não pago nada. Os caras, beleza. Eu falei: então, dormo na sala. Já três, quatro. Não uhum. paguei nada em Brasília. Aí o que, que eu fiz? Cheguei lá no curso de formação, na hora da, do rango, o veín montava o restaurante, assim, tipo aquelas bandejão. Cheguei pro véio e falei assim: não quer ajuda, não, mano? Eu tenho duas horas de almoço. Ó, oh, velho, pode, e você come de graça. Falei, fechou. E aí eu fazia as marmitas e levava, passei, cara, eu ganhava 950 reais, galera. É por isso que eu te falo que o cara faz merda. E eu tenho autoridade para falar, e ponto final, acabou. Vai me contestar? Minha história tá na internet, tá no livro, pô. eu saio para lá. Tem até meus contra-cheques que eu posto. Eu ganhava 950 reais, fui ganhar 7.500, eu liguei para Tati e falei assim: nós estamos milionários. <laughs> Mano, assim, era a minha cara chegava a queimar. Por quê? Porque eu cheguei em Brasília, eu saí de 950 <laughs> pila, ganhava 7.500, mas gastava, sei lá, Milão. Mano, sobrou muito dinheiro. Aí o que, que eu fiz? Eu tinha que comprar um carro. Juntei o dinheiro à vista, pra comprar o carro. Quase. Aí, na época, eu financiava carro usado em 12 vezes sem juro nenhum mesmo. Você dava até no cheque. Aí eu deixei uma parte lá, dei uma entrada, eu acho que 16 mil por 19 mil. Eu financei 3 mil, comprei um Astra 2001, mas era por necessidade, eu precisava do Astra. Cara, eu fiquei o dia inteiro naquela cidade do carro, lá em Brasília, baixando e subindo o vidro do carro, porque era elétrico e tinha ar-condicionado. E o meu carro era um gol que eu botava um pau no vidro, tirava ele, baixava e empurrava com a mão. <laughs> E tipo, foi. Não, vocês estão rindo, mas porra, foi uma conquista, Muito sabe? Bom, sim, sim. É a primeira vez que eu fiz a viagem de carro, eu fiz a viagem com segurança. Eu falei, cara, eu tenho dinheiro, tenho um carro, meu dinheiro vai sobrar. Vou para Cascavel, vou alugar uma. Aluguei o um lugar mais em conta que dava, lá em Cascavel, bonitinho para minha família. Cara, eu saí do final de curso de formação. E, ó, você vê, são valores. A pessoa tem que ver os seus valores. O meu valor é minha esposa, minha filha e o resto que se dane, mano. É, é, minha esp... é, é o meu guarda-chuva. É Deus, minha família e o resto. Tá? E ponto final. né? E aí. Uh, eu saí lá, né, eu fiz uma surpresa por tinha formatura na quinta-feira. Nossa, formatura 3 mil, formatura. Eu cheguei pro cara e falei, pô, tem que pagar a formatura, o cara não nem é obrigado. não, eu falei, como é que é? Não é, não? Não preciso participar. Então, é ruim de eu pagar 3 mil, hein? Peguei o carro um dia antes da formatura, a minha esposa me esperava na sexta, eu cheguei na quarta, Thiago. O que a Tati fazia? Tati estava fazendo unha, mano, pedicure e manicure. Ela bancou quase meus estudos junto comigo. Aí agora ela anda numa caminhonete de um milhão e meio vão encher o saco dela. Vai se tomar em toba. Ela junta o dinheiro dela até a aplicação. A minha filha nasceu no corredor do hospital que não tinha dinheiro para pagar cesárea, o médico não queria fazer. Tem, tá, inclusive, tem documentário, tem. Eu gravei um documentário sobre isso, fui na Maria de Nazaré lá. Aí a minha filha anda no mini cooper importado dela. Bacana, é o carro dela. Ela, a Yasmin tem quase 2 milhões guardadas? É dela. Ela é executiva, é dela. Isso é investimento, a aplicação que ela tem, ela ganha um salário desse tamanhozinho, em vista do que ela gera. Porque o nosso padrão é caixa. Depois a gente vê o resto. Caixa, caixa. Empresa é caixa, o resto é conversa fiada. É faturamento e caixa. É lucro líquido é fantasia da cabeça dos outros. O negócio é tem dinheiro em caixa. Então, a gente tem essa filosofia de não gastar. E vai ter o um momento certo? Vai, pô. Só que quando a gente chega no momento certo, que é agora. Já velho de guerra, aí a gente consegue comprar uma lancha, aí a gente compra uns carros e posta na internet, puxado o chato da internet olhar e falar assim. Pô, cara, esse mulher... Aqui, ó. Tô até na lancha com ela, ó. Pô, isso aqui é inspiração. Eles vieram de pobre, era manicure. Pô, ela engordou pra caramba na cirurgia. Fez uma... Di... Na, na, na gravidez fez uma dieta. Pô, tão no shape. Bonito eu não sou, mas você vê, não sou exótico. Tá no shape, tá no shape. Não, sou exótico. Ah, você dá uma melhorada, né, Tiago? Você bota uns <laughs> dentes. Faceta é obrigatório, Dá umas esticada na cara. <laughs> Esses, né, bota uma roupa aqui de, de alfavira que fica melhorado. E aí a galera olha isso e chama você de quê? Eles confundem inspiração com arrogância. Só que você não pode convencer o mundo. Então, é, é. eu me inspiro no Thiago, o Thiago, você no Thiago. Eu vou te falar, eu conheci o Thiago, mais meninão. <laughs> Com aquelas calças que eu nunca entendi, cara Você usava umas calças de moletom que apertava a canela? Eu falava, ah, mano, não é possível, cara. Você tava mais cheinho, né? E assim, mais bonitinho, Thiago, você dá vontade de apertar. E aí me tratou super bem na né, XP. Eu falei, cara, o cara é super conhecido na internet. Chamei pra fazer uma live, arrebentou, deu 48 mil pessoas na live. E aí, naquelas lives, eu via o cara falando mal de mim, eu falando mal do Thiago. E, e na época eu tinha, ainda tentava entender, tá? Aí parei de entender. O cara que é chato na internet, vai olhar pro Kaique, vai falar assim, pera aí, o Kaique tinha 70 metros quadrados? O que, que esse arrombado está comprando? O que, que esse abençoado aí está tá comprando um carro novo, ou está viajando, ou está na Europa? Por que, que ele é melhor do que eu? Não, ele não é melhor do que Ele, ele tem um mentor melhor do que você. Você ouviu um cara que é bom. Então as pessoas, se ouvirem gente melhor, vão ficar melhor. E assim, eu parei de entender isso. Mas eu vou me xingar de qualquer jeito. Agora eu estou aqui na, em Alfaville e então, estou me chamando de rico. Eu estava lá em Cascavel, me chamava de outra coisa. É, é, mano, não sei. Se você tentar agradar todo mundo é fracasso certo absoluto. É, cara, e tentar agradar todo mundo mostra que você tá com o alvo errado, né, cara? Nunca vai te satisfazer, nunca vai dar pra agradar todo mundo. Né? É, tem que mudar quem quiser que seja mudado e. E é acabou. isso aí, né? Caceta, Ô, Evandro, você precisa voltar mais vezes aqui, cara. Pô, gostei de Legal, muito, muito legal, você cara. Precisa voltar mais vezes aqui. Agora você tá aqui do lado, né, cara? É. Vamos fazer uns projetos juntos. Agora é um rico aí, de Alphaville, é um né? Vamos. Vamos. Uns projetos juntos. Já pensei em coisas é, aqui. Já pensei gente. em vários projetos é. juntos já. Vocês ah. vão gostar muito da minha filha. É, é Eu acelerado às vezes três, só que executivona, sabe? Tem Vinte anos é de cara. Velho. tipo. Mais acelerado que você? É. Tem como não? Não tem, é. Acho que não tem ela muito ela é. como não. Não tem como não. A vida acelera a gente, mas a gente é feliz. Eu tô feliz, cara. Thiago, eu saí de uma empresa de centenas de a gente, eu chama também, a gente é feliz pra caralho eu saí de uma empresa de centenas de colaboradores cara e agora eu tô abrindo a gente eu voltei pro solo de fazer uma outra empresa só que pô cresceu tá de sacanagem em cinco meses cresceu cresceu em sete anos olha o tanto de ter experiência Sim, mas cara super gostoso tá aqui super bom tá aqui pode contar comigo sempre eu espero que a gente faça projeto juntos Sim. vai ser muito legal mas você vê, é muito louco né esse negócio de Sim. crescer mais rápido o negócio quando você tem conhecimento eu passei sete anos montando um escritório de assessoria de investimentos sete anos para a gente ter 400 milhões de sob gestão lá atrás sete anos a gente está dez meses com a nossa consultoria de investimentos a nossa gestora em dez meses a gente está com dois bi, cara <laughs> ou seja em dez meses <laughs> a gente botou um negócio quatro vezes maior do que demorou sete anos fora pra que a Portugal a gente nem divulgou de verdade ainda né foi tipo poucas divulgações é, é, não cara assim tá, realmente o conhecimento é o que você falou né tem que estar tá perto de pessoa que já já construiu acelera muito Evandro é, como faz para te encontrar nas redes sociais cara cara é meu Instagram Evandro Evandro Guedes. É Evandro Adelain Guedes é, e meu canal no YouTube também Evandro Guedes e agora a gente está meu canal tem um milhão e pouco a gente está acelerando o canal agora mais com essa, com essa parte do empreendedorismo com essa parte de crescimento pessoal e pô pode contar comigo eu, eu costumo dizer que eu estou numa fase de vida que é o que eu espero que todos estejam e te sigam para isso né eu não faço nada mais na minha vida por dinheiro mano eu faço porque tá legal para fazer porque se não tiver legal eu fico em casa pô que legal! Pô, espero que essa semana nova fase muito legal, muito boa para você. Valeu, Conta cara. com a gente aqui no grupo, tá? Pode contar com a gente. Muito bom mesmo. Tem recado para dar para galera aí, Kaique. Ah, Mas... peraí, vamos dar um livro do Evandro aqui? Vamos, um kit. Eu... Super kit. Vamos dar essa duplinha de livro aqui? Ó, a duplinha Tem de vários, livro assinado aqui, aqui pra do Evandro. Para você ganhar, esse livro é muito fácil. Vai lá na, na fotinho de divulgação desse episódio no PrimoCast. É, no Instagram. No Instagram, comem, é, curte, comenta marcando um amiguinho e, e segue o, Edu, o Evandro lá e vai dar tudo certo. Muito bom. E recado, tem algum recado para finalizar? É, não esqueça que se você precisar de ajuda para investir o seu dinheiro, tem a portfel e nunca se esqueça de dar o like aqui nesse vídeo. Ou se você estiver no Spotify, sigam a gente e dê umas estrelinhas, estrelinhas lá. Estrelinhas. estrelinhas. Esse foi um programa Cinco Estrelas, sem Nossa, dúvida. Certeza. Com certeza. Pô, sem bom. dúvida. Muito bom. Grande abraço, até o nosso próximo episódio e tchau.